Pode começar, vai! Sujeiro, é a vida, mergulho minha alegria, nada para te ver TV. O ato aí a mão de você, meu preto vou levar, Nada, nunca vou esquecer. Vou contigo e vou tocar, vou torcer, vou cantar. Ah. Vou torcer. Vou torcer. Fala lá. Cruzeiro. Cruzeiro. Vamos para o vídeo. Vamos para o vídeo. Deixa o like. Deixa o like. Compartilha. Compartilha. E se inscreva no canal. Se inscreva no canal. Tamo junto. Gente, essa é a Milena, minha primogênita de 7 anos, né, Milena? Cruzeirense roxa, né? É isso. E a Milena tem uma música que ela gosta muito Cruzeiro e vamos cantar ela então? Hum? Então vamos lá. Você começa, você sabe como é que começa? É dizem que o quê? Dizem que estão os loucos na cabeça. vamos o, é o Cruzeiro, é o que interessa. O mundo inteiro termina bexa deixar negrar. Seremos campeões e não se esqueçamos. quê? nós somos loucos! Somos Cruzeiros! Nós somos loucos! Somos Cruzeiros! Cruzeiro! Fala! Cruzeiro! Deixa o like! Deixa o like! Compartilha o link do vídeo! Compartilha o link do vídeo! E se inscreva no canal! E se inscreva no canal! Qual o nome do canal? Cruzeiro querido. Tamo junto! Tamo junto! Fala, meus queridos! Antes disso, faltou a vinheta. Olha a vinheta aí. Agora sim, né, papai? Seja muito bem-vindo! Bom dia! É, meus queridos, quem sabe faz ao vivo! E eu estou aqui mais uma vez no canal Cruzeiro Querido, logicamente. Juntamente com você, para fazer a nossa live aqui da hora do almoço. Eu, Patrick Lopes, e você aí, do outro lado já chega, chegando, deixando um dedo no like. Outra ajuda também que deixa a gente bastante feliz é compartilhando o link que está aí na descrição. E disparem nos grupos do WhatsApp, nas redes sociais, porque ajuda bastante. E deixa o like e a inscrição. Estamos a 30. 30 inscritos para nós já batermos 8.100 inscritos. É, meu querido. Estamos continuando avançando e crescendo aqui na plataforma. Hoje quintou. Quintou é antes do sextou e quinta-feira, dia 4 de abril de 2024, é a estreia do Cruzeiro na Copa Sul-Americana. Cruzeiro que, depois de sete anos, volta a disputar a competição. Vamos falar sobre isso. E muitos assuntos de expectativa. Até vou já criar uma enquete daqui a pouco aí. Para que você possa votar em relação a esta partida. Antes de qualquer coisa, deixa eu já mandar um salve para você e mande a sua mensagem. Lembrando que a prioridade é daqueles que são membros e parceiros. Mas você também tem voz aqui no canal Cruzeiro Querido. Já mandando um salve para João Vitor, William Castro, Gustavo Mirai também, o Ju, o Chuturismo, J. Pedrone, membro e parceiro, o João Paulo, tamo junto. Luana Oliveira por aqui, Raposão Azurra, Matheus Gonçalves, quem mais? O Danilo, Alisson Gamba, membro e. Falei, Alisson Gamba não, né? Alisson Gama, né? Membro e parceiro diretamente dos Estates. é, o Alisson Gama aí, tamo junto. Quem mais aqui que eu ainda não mandei um salve? O Elias Fé, Fer, Gão Ferreira Lopes, meu filho adotivo, que é membro e parceiro. O Igor Oliveira, que também é membro e parceiro. O Raí Guerra, que se tornou membro e parceiro do canal. Um abraço para você. Daqui a pouco, colocarei aqui nas mensagens, Henrique Veloso, a Moniquita Alves, o Ale Marginaldo e o Júnior Lopes. Enfim, todos vocês que estão chegando. Inclusive, deixa eu já colocar na tela aqui, ó. Porque ontem o J Pedroni se tornou membro e parceiro na categoria prata. Já tem aí ó benefícios como prioridade nos comentários, entrar no grupo do WhatsApp do canal Cruzeiro Querido, vai participar do sorteio no final do mês da nova camisa de treinamento do Cruzeiro. Além disso, vai poder entrar caso queira na Liga CCQ, que é do Cartola. Inclusive, se você joga o Cartola, é mais um motivo de você se tornar membro e se também, né? Estar disponível para entrar na liga do canal Cruzeiro Querido também lá no Cartola. E o Raí Guerra, um abraço para você, meu querido. Obrigado pela sua inscrição e também por ter se tornado membro e parceiro do canal Cruzeiro Querido. Quem chegou por aqui também, o Adriano Martins. Meu primeiro dia, já me inscrevi, cliquei em gostei. Deus abençoe, Adriano Martins. Obrigado, meu querido. Você se inscreveu aí, o Ronaldo não te agradeceu? Não. Que aqui é o seguinte, quando vocês se inscrevem, eu planejo e organizo para que o Ronaldo agradeça. Mas ele é meio seletivo, mas se ele não te agradeceu, eu agradeço aqui. Cruzeiro! Obrigado, meu querido, pela sua inscrição. O Tri Mundial também, o São, Paulo, São Paulino, gente boa, também está aqui já na área, meus queridos. E mande suas mensagens para que a gente possa, daqui a pouco, trazer aqui para o debate. Bom, já vou até criar a enquete, que eu já quero entrar nesse primeiro assunto aqui, ó. A enquete vai ser criada exatamente agora. Iniciar uma enquete. Faz uma pergunta. A pergunta é o seguinte: Estreia do Cruzeiro hoje, na Copa Sul-Americana. Estreia, peraí. Na Copa Sul-Americana. Eita, meu Deus. Para você, o Cruzeiro tem que ir irac... Campo como? Aí, ó. Estreia na Copa Sul-Americana. Para você, o Cruzeiro tem que ir a campo como? Primeiro, time titular. Time titular. Lembrando que é pensando aí no segundo jogo, né? A final no Campeonato Mineiro. Time misto. Ou, ou, time reserva. Criada enquete, Clé... é que eu já deveria ter criado antes, né? Mas veio agora a ideia de criar a enquete e já é até pra gente já interagir aí, tá bom? Estreia na Copa Sul-Americana. para você, o Cruzeiro tem que ir a campo com Time titular? Time misto ou time reserva? Vamos já adentrar sobre isso, já mandando um salve aqui também. O José Rego, tamo junto. Igor Oliveira, que tá mandando, eu tô na área, partiu buscar os 200 likes. Bora, hein? A meta das nossas likes, sempre 161. Temos sempre ultrapassarmos, temos ultrapassarmos e quanto? De 200, né? temos é, Nessa semana nós passamos de 200 aí em todas as lives. Ontem, inclusive, de última hora, eu fiz live às sete meia da noite e nós batemos quase 500 likes. Queria agradecer, inclusive. E a 20 família também, estamos juntos. José, Mídio Ranieri, Nascimento, meu conterrâneo de Valadares, diretamente dos Estados Voltando, então, em relação a esse assunto. Eu já falei sobre isso. O Dineno já não foi. O Arthur Gomes também não foi. Já falei os motivos. O porquê eles não foram. O Arthur Gomes, nascimento do filho de Dineno. Sentiu dores abdominais na segunda-feira. Fez exames. Não vai ser dúvida, creio eu, para domingo. Para essa partida, eu tenho batido na tecla. O Cruzeiro precisa entrar com um time forte. Talvez não precise entrar com o um time totalmente titular, mas precisa entrar com um time forte. Eu. Diante daqueles que foram relacionados, eu pouparia dois. Eu pouparia o William e o Matheus Pereira nesse primeiro momento. O restante eu ia com o que tem de melhor. Pensando que o Universidade Católica do Equador, já falei sobre isso aqui, está sendo repetitivo, mas a audiência também é rotativa. Tem inclusive o Adriano, que está aqui a primeira vez. É o quarto da Liga do Equador. Está dois jogos a fazer em relação ao primeiro colocado. Ou seja, se ele vencer as duas, ele é o líder do campeonato equatoriano. Tem uma equipe boa. No sorteio, eu tinha falado que do Pote 2, um dos times que eu não gostaria de pegar era o próprio Universidade Católica do Equador. Enfim, tudo isso. Vai ser a equipe que vai disputar essa primeira colocação com o Cruzeiro na Copa Sul-Americana. Fato. Quer dizer, futebol não é matemática exata. Então pode ser. Me surpreenderia muito e a Aliança da Colômbia e União La Caleira, que jogaram ontem, inclusive, viu, às 11 horas da noite, abrindo o grupo B da competição, o grupo do Cruzeiro, e eles disputem essa primeira vaga. Para mim, vai classificar no grupo Cruzeiro e Universidade Católica. Só que um detalhe: a Copa Sul-Americana só o primeiro classifica automaticamente para as oitavas, o segundo para a terceira fase. Então começa hoje, na minha opinião, um jogo importante. Aqui o Cruzeiro ah, tem tempo para buscar, é verdade, mas através do jogo de hoje pode ser que o Cruzeiro se atrapalhe aí nas suas próprias decisões. Quer dizer que ir com o time titular lá vai vencer? Não, assim como ir com o time reserva talvez lá vence, mas estou falando em relação ó, à minha consciência. Eu preferiria ir com o time forte, pouparia o Matos Pereira e o William restante eu ia com o que tem de melhor, já que o Dineno também que é um jogador importante... E esses são jogadores, na minha opinião, esses que, quando o Cruzeiro troca, o abismo é muito grande em relação àqueles que entram nos seus lugares. O Matheus Pereira, não temos um substituto Cruzeiro. à altura em relação ao jogador. O William Wesley Gasolina, na minha opinião, é um abismo. E o Dineno também, em relação ao centroavança. Júlio Castro se inscreveu e o Ronaldo te agradeceu. Alô, Júlio, obrigado pela sua inscrição. Tamo junto. Cruzeiro. ó. Mais alguém? E Bruno Guimarães, que será que é o volante? Bruno Guimarães se inscreveu. Alô, Bruno, obrigado pela sua inscrição, que Deus abençoe. Ó, já estamos com mais de 100 simultâneos, é a live nem começou. Se todos vocês que estão aqui já deixar o like, a gente já passa de 100. E aí a gente vai aumentando ainda mais o engajamento do canal, porque vocês sabem quanto mais likes, mais o YouTube começa a entregar para o nosso nicho, que são os torcedores do Cruzeiro. Beleza? Voltando em relação ao raciocínio para a estreia de hoje. O Larcamon falou na coletiva de sábado. Deu De a entender que vai ser time misto. Vai ser time misto. Então é o seguinte: vamos agora aí, né? dá? Vai um time forte apesar disso, porque eu tenho falado. Jogadores hoje, que na minha opinião, projetando um Cruzeiro mais para frente, serão os titulares, hoje eles são os reservas. E eu creio que hoje é um bom jogo para eles entrarem já como titular. Lucas Vidalba, que eu já falei, cuidado para não queimar o jogador pela má partida que ele fez, é verdade. Contra o Atlético, vai ser um cara que vai nos dar bastante alegria. Tenho bastante confiança no potencial que o Lucas e Vidjalba possa entregar aqui no Cruzeiro. Ele pode ser o titular, o Cifuentes também tem que ser o titular. É o Equador. Ele é de lá. Já jogou na Universidade Católica. Inclusive, ele foi revelado por essa equipe. O treinador do Universidade Católica foi o que revelou. Ele já conhece, está acostumado a jogar na altitude, porque ele é jogador de seleção. Equatoriana e né, nas eliminatórias o Equador sempre tem jogado também em Quito, onde tem altitude. Então, se fluentes, tem que ser o titular. Além do Barreal, também eu entraria ele, com ele já como titular, e para dar ritmo de jogo a essas peças importantes aí para o Cruzeiro. Então é isso. Para que o Cruzeiro não venha, né? Quem sabe? É, eu Falei, no pior das hipóteses, o empate lá, né? Altitude, um time qualificado, olho no 27 QV, do menino é bom pelo lado direito, o peruano que já jogou no futebol brasileiro, como eu disse, no Goiás, onde ele não foi bem. Já falei sobre isso domingo, viu a partida entre a Universidade Católica e Orierense pelo Campeonato Equatoriano, 5x1 para a Universidade Católica. Enfim, não é um time bobo. Começa hoje a caminhada do Cruzeiro. Agora, fato é, né? Que sensação boa! é ter o Cruzeiro de volta a competições internacionais. Eu sei que o Cruzeirense sempre teve acostumado a Libertadores, tanto é que a Copa Sul-Americana o Cruzeiro nunca teve assim né um real apego. O Cruzeiro no máximo que já chegou na Copa Sul-Americana foram nas oitavas de finais, justamente por não nunca ter priorizado essa competição. A última vez em 2017, quando fomos eliminados nas oitavas de finais nos pênaltis lá no Paraguai contra o Nacional do Paraguai. Enfim esse ano eu creio que dá para avançarmos mais. O Cruzeiro deve estar projetando entre oitavas e quartas de finais da competição. É importante financeiramente, visibilidade. Já falei que a Copa Sul-Americana hoje é muito valorizada em termos financeiros. Visibilidade, dá uma vaga direta na Libertadores. Você disputa um título com o campeão da Liga Europa. Este ano foi Independente Del Vale e Sevilha, lá na Espanha. Você traz uma visibilidade, até trouxe o parâmetro da Liga Europa este ano. As quartas de finais estão lá: Liverpool, Milan, Olympique de Marseille, Benfica. Então, sim, a LDU, que é a atual campeão, vai pegar um desses times na final da Comembol e também da UEFA, né nesta, nesta taça, podemos assim dizer, que eles criaram com o campeão da Copa Sul-Americana contra o campeão da Liga Europa. Como foi este ano? Não, no ano passado, independente do vale, Sevilho, independente do vale, perdeu nos pênaltis. Enfim, traz toda uma visibilidade. Dá uma vaga agora para o novo formato do Mundial Interclubes. É uma competição valorizada. Sei da importância do segundo jogo da final, no domingo. Ela está aí. O Grêmio jogou terça-feira contra o The Strongest. Até poupou todo mundo, foi com o time reserva. Perdeu lá para poupar contra o Juventude um jogo no domingo pelo Estadual. O Cruzeiro joga na quinta, 9 horas altitude, viagem desgastante, enfim. Mas eu iria com um time forte, pouparia Matheus Pereira e o como eu disse, são jogadores que na ausência deles, aqueles que entram no lugar dos dois, na minha opinião, tem um abismo muito grande para manter a qualidade do que o camisa 10 mantém enquanto está em campo no Cruzeiro. Já vou votar na enquete que, que eu não voltei, né? Estreia na Copa Sul-Americana. Para você, o Cruzeiro, tem que ir a Campo Como? Time titular? Time misto. Time reserva. Vou aqui. Um time misto, mas esse misto forte. Somente sem o Matheus Pereira e sem o William, na minha opinião, meus queridos. Vamos passar pelas suas mensagens aqui. Tem muito assunto, daqui a pouco trazemos e traremos mais notícias aqui do Cruzeiro. Olha isso aí. 8.078. Estamos a 22. 22 inscritos para batermos 8.100. Inclusive, gente, ontem na live da parte da noite foi muito boa, né? Foi de última hora. Eu que estou lá sempre de segunda a sexta, 7h30 da noite na Cruzeiro Sports. Ontem não teve, de última hora o jogo cancelou. Resolvi fazer 7 aqui. Foi muito bom. Ganhei quase 100 inscritos, muitos likes, ganhei membros, ganhei super chat, ganhei super picks, e ganhei a promessa de que o Cruzeiro ganhar o campeonato, independente com um empate ou uma vitória. Eu ganharei um ar-condicionado, aleluia, irmão. É o Matheus Souza, lá do Biomas Ambientais, me prometeu um ar-condicionado que vai ajudar bastante aqui nessa sauna sem eucalipto no qual eu faço aqui as nossas lives. Outro detalhe importante: o Lucas Cursos também apareceu. O Lucas, que no ano passado já tinha falado: se o Cruzeiro permanecer na série A, farei um superchat de 100. Ele fez. Ele tinha falado ano passado, detalhe, ano que vem se o Cruzeiro for campeão de qualquer competição, vai ter um superchat de 300 aí. E ele apareceu dizendo que vai fazer realmente, ó, mais um motivo do Cruzeiro. O maior motivo é o Cruzeiro ser campeão, independente do quê. E o Cruzeiro sendo campeão, meu querido, papai vai receber um ar-condicionado, o papai também vai receber um superchat de 200. Fora o superchat de vocês que estarão muito felizes, se tornando membro, enfim... E também vai dar essa alegria para o papai aqui. Falando em dar alegria ao papai, é hora de passar suas mensagens. E priorizando aqueles que são membros e parceiro. Já agradecer aqui o Rai Guerra, que é membro e parceiro. Tamo junto. E também o J. Pedroni, que se tornou também membro e parceiro. Já passamos dos 100 likes? Ó, oh, faltam, sabe, quantos? Mensagem subliminar. Seis. Seis likes para que a gente possa já bater os mais de 100. Dedo no like aí, porque ajuda. Bastante. Deixa eu ver quem é aqui. Vamos que vamos, que hoje tem Cabuloso. É o Igor Oliveira, membro e parceiro. Pra, passando para desejar boa live. A todos, o Gão Ferreira Lopes também, membro e parceiro. Um abraço para o Ale Marginal, do Like garantido A Moniquita Alves também, like na mão, Patrick. Henrique Veloso também, bora, já chega fortalecendo com like. O Elias Ferreiro e like também, que não pode faltar. Tamo junto, Elias. O JP Pedroni membro e parceiro. Bom dia, cambada de gente boa. Tamo junto. O Erickson Gugel, diretamente da família de Curitiba. Uma abençoada quinta-feira, irmãos de farda, vamos cruzeiro. O Alisson Gama, membro e parceiro, bom dia, Patricão. Estamos chegando cedo hoje, hein? Aí sim, meus queridos, hoje mais uma vez começando no horário como vocês têm cobrado e a gente tem feito o possível aqui. O Danilo, bom dia, Nação Azul, bom dia. O Chuturismo, Patrick Lopes na voz. Raposão Azul, bom dia a todos, bom dia. O Matheus Gonçalves já criticou, atrasou já. Hoje não, hoje não, hein? Hoje não, hoje não! Hoje sim. João Vitor, salve, Patricão, irmãos de Farda. Tamo junto, João. Raposão Azurra também. João Vitor, aí sim, esse é mais Cruzeirense, que eu, eu que abri a live com o Murilinho, meu filho, cantando a música do nosso Cruzeiro. Quem mais por aqui? Luana Oliveira. Bom dia, Nação Azul na correria do almoço. Mas acompanhando vocês, vamos que hoje é um dia importante. É verdade. Ansiedade, né? Você ter o Cruzeiro ali voltando a disputar. Morilinho, interrompendo, eu falei que em relação a, a competição sul-americana, a ansiedade, a vontade de ver o Cruzeiro voltando a disputar, Há cerca de dois anos estávamos na Série B, sem expectativa de o Cruzeiro realmente ter a condição de subir, na aula de 2021 propriamente falando, né, até que essa SAF assume, e cara, sensacional e vamos para mais, né? o Cruzeiro tem evoluído em termos de planejamento, tem parâmetro ao ano de 2023, está bem melhor, e vamos pra mais se Deus quiser. Patricola, Gustavo Mirai, tamo junto. O Turismo, que família linda mesmo com essa latinha, hein? Deus abençoe esses Cruzeirensezinhos aí. Patrick Lopes na voz. O Turismo, para falar, é mais uma prova que o papai é bonito aqui. O Gustavo falou pra cima dessa universidade aí. O William Castro também mandando um salve. O Mario, Maurício Bispo, Jesus abençoe você e sua família sempre, Patricão, tamo junto. O Adriano Martins Gomes aí. Ó, bom dia, Patrick, meu primeiro dia. Já me inscrevi e cliquei em gostei. Deus abençoe. Inclusive, se você é novo por aqui, mande sua mensagem. Eu quero dar um salve especial para você. E vote aí na enquete, ó. Estreia na Copa Sul-Americana. Para você, o Cruzeiro tem que ir a campo como? Time titular 22%, até então, com quase 60 votos. Time misto, 64%. Time reserva, 15%. Continue votando, que eu quero saber a opinião de você. Qual será a escalação do nosso time para a estreia na Sul-Americana? Diz o Raposão Azul. Será Rafael Cabral, Zé Ivaldo, Neres e Lucas Vidjalba. Ele vai poupar o João Marcelo, Creio, Lucas Romero, Lucas Silva e Cifuentes, William, Barreal, Matheus Pereira, Dineno e Robert. Na minha opinião, ele vai com esse time. Vamos aguardar. Tri Mundial, salve nação, boa sorte em nós. A estreia de hoje, São Paulo, gente boa, que é membro e parceiro. O José Rego mandando um bom dia, bom dia, o Igor Oliveira, tô na área. Partiu buscar os 200 likes hoje, hein? Hoje dá, hein? O pessoal já fez passar de 100 aí e não tem nem... Você deu quanto tempo de live? 25 minutos? Já temos 106, vamos para mais? Já vamos buscar os 161? Para 161 faltam 55 likes. 55, dedo no like, continue se inscrevendo aí. Será que a gente consegue bater 8.100 hoje? Acho difícil, mas aí, ó, já tem 8.080. Se chegarmos a 8.100, você tira um print e me marca lá no Instagram. Inclusive, se você não me segue no Instagram, siga lá, Patrick Anderná, lopes90. E hoje estaremos na jornada esportiva lá na Cruzeiro Esportes. Hoje o dia tá corrido demais. Cheguei em casa cerca de meia hora, um pouco antes da live. De tarde já tem uma reunião importante, tenho que sair. Voltando a fazer anotações para o jogo de logo mais 7 horas de jornada esportiva, porém cinco e meia eu tô saindo aqui de casa para chegar lá nos estúdios da Cruzeiro Esportes a partir de 6 horas da tarde. Enfim, então hoje tem muito tempo de você acompanhar a latinha mais bonita da plataforma falando propriamente de Cruzeiro na sua telinha. Seja por aqui, seja no Instagram, seja também lá na Cruzeiro Esportes, a partir das 19 horas. Jornada esportiva comigo, Diogo Medeiros, e o Diego de Leonait, o homem da canelinha de Monange. K20 Família por aqui, José Emílio também. Ranieri Nascimento, é meu amigo, hoje o mundo inteiro tem la bestia negra. Seremos campeões e não se esqueça. Complicado para me acompanhar hoje, Patricão, porque aqui na Inglaterra será duas horas da manhã. Ranieri que passa por isso, meu conterrâneo de Valadares. Que está mal, né? Está lá na Inglaterra e está lá para ver esse jogo é duas horas da manhã. Aí fica fica ruim, hein? O Maurício Bispo perguntou, Patrick, o que houve com o Maranha? Não vi eles nas últimas lives. O Diogo já fez essa troca, explicou na última jornada, inclusive. O Diogo Maranha, ele também né, tem os seus outros tipos de trabalho. Ele também já trabalhou no sub-15, né, do Cruzeiro, e ele teve uma nova proposta para trabalhar em outro lugar, não em YouTube, mas para exercer aquilo que ele se preparou para tal, que é treinador. Então, fez com que ele também não tivesse a capacidade de conciliar os dois o Diego de Leão. Até então, é o que tem ido como comentarista o Patrick Lopes, reportando, operando, comentando também ao Severino da Cruzeiro Sports. que Pereira tem que ser time reserva. Time reserva a misto, diz o Adriano Martins. O MP Maia, bora, bora, agora não posso, mas em breve serei membro, ok, Patrick? Bom dia, bom dia, meu querido, muito obrigado e tamo junto. Te aguardo como membro para você fazer parte também da tropa lá no WhatsApp. Também ter prioridade nos comentários, além disso tudo, participar dos sorteios e também, quem sabe, entrar na Liga do Cartola, que já começa semana que vem, hein? Tamo junto. Quem mais por aqui? De membro e parceiro, deixa eu ver aqui se tem alguém. Tem alguém... O Mikael, cheguei deixando o like brabo, hoje é 3x1 para nós. Inclusive, gente, vai lá no meu Instagram, Lopes 90 é o segundo stories ou o primeiro. Tem lá para você digitar o seu placar, o que eu tenho feito desde a partida de sábado. Cruzeiro, eu, eu faço um post, você digita o placar, e depois eu pego todos esses placares com a sua fotinha e coloco para ver quem acertou. Então vai lá depois, beleza? Quem se inscreveu aí? Rodrigo Santos se inscreveu, o Ronaldo te agradeceu. Alô, Rodrigo, obrigado, meu querido, pela sua inscrição. Então vai lá no Patrick Underline Lopes 90. Vai no segundo stories que foi postado ontem, inclusive, 9 horas da noite. Digite o seu placar, que eu já vou fazer o apanhado dos seus placares com as suas fotinhas lá por volta de 6 horas. E postar para ver quem que vai acertar o placar, beleza? É bacana e uma interação também lá através do meu Instagram. Que eu comecei a adotar desde o jogo. No sábado. No sábado ninguém acertou o placar. O quem chegou mais perto, eu não lembro quem, mas falou que seria um a um. Mas ninguém acertou o placar. Beleza? Tamo junto e me siga lá, né? Seus malacabados. 8.081 inscritos. Faltam 19 inscritos para 8.100. Tropas dos cabulosos. De Leão é bom demais. Dias o Flávio Mateus. Quem mais por aqui? O Gabriel Lourenço, membro e parceiro. Estou feliz com a volta do Cruzeiro em competições internacionais um sabor diferente a essas competições e você vai sentir um sabor diferente, principalmente quando o Cruzeiro estrear dentro de casa, que é na quinta-feira que vem, às nove horas da noite também, no Mineirão contra o Aliança Petroleira da Colômbia, vamos sentir ainda mais essa sensação de competição sul-americana, é bom demais, que saudade que eu tava, você tá doido você tá, é maluco Wilson Reis diz, Patrick Samuel Venâncio diz que o Sub-17 seria transmitido hoje pelo Sport TV, mas não vê a programação por lá. O Sub-17 começa hoje, As né, quartas de finais da Copa do Brasil. O Cruzeiro vai pegar o Maranhão, primeiro jogo lá no Maranhão. O Cruzeiro tem a melhor campanha, inclusive, com três vitórias, 19 gols feitos, nenhum sofrido, sete meia da noite. Né? O Cruzeiro hoje joga 9 horas. Os meninos do Sub-17 nas quartas e finais é, jogarão a 7 e meia. Eu, sinceramente, não sei aonde também vai ser transmitido e se será transmitido, viu, Wilson Reis? Tamo junto. É, quem mais por aqui? Cheguei, Patriqueira! O tio Resk, cheio de graça, né, pa né tio Resk? Patrícia, né? Pa bloqueio você aqui do grupo e tudo. Tamo junto, tio Resc. Um abraço para você. Quem mais aqui? O Adriano Martins falou: o jogo com certeza não será fácil, igual alguns estão pensando. Não será mesmo. Sabemos como essas equipes crescem na primeira fase. Já falei que, apesar de não ser o Universidade Católica tradicional do Chile, que a gente sempre conhece. Universidade Católica, quando fala que não é o tradicional, é do Equador. Então é fraco. Não é fraco, não, gente. É o quarto colocado do futebol equatoriano, com dois jogos a menos em relação ao primeiro. Se vencer os jogos que tem a se fazer, é o líder do campeonato equatoriano. Inclusive, hoje, quem é o Emelec. E aí, quando você pensa em Equador, você pensa no Emelec, no Barcelona do Equador. Times que são mais tradicionais. A da Católica realmente não é um time que tem torcida, mas nos últimos anos tem se destacado e se mantido ali na parte de cima do futebol equatoriano. Enfim, não vai ser fácil. 2.800 de atitude o cruzeiro é mais time independente do time que for porém sabemos que nessas competições essas equipes também crescem bastante e por se tratar de um jogo contra um brasileiro e do tamanho que o cruzeiro é que todo mundo conhece e teme ela a bestia negra meu querido não tem jeito e aí a motivação se torna ainda maior então, as dificuldades vão aumentando João Vitor já mandou o time dele aqui ele faria o seguinte Rafael Cabral, Willians, Aivaldo, João Marcelo, Kaique, Cifuentes, Romero como capitão, Matheus Vital, Robert Barreal e Rafa Silva. Kaique voltando de contusão, não sei se já seria uma boa entrar com ele como titular em uma altitude sem ritmo de jogo. Rafa Silva parte do mesmo princípio, voltando de contusão, sem ritmo de jogo, já entrar como titular em altitude acho complicado. Ele é melhor tecnicamente que o Rafael Elias, na minha opinião, porém essa falta de ritmo acho que vai implicar. No Rafael sendo titular, e acho que a decisão acertada por causa dessa questão de ritmo de jogo e prezando também, né, pelo físico do atleta, ainda mais pensando em uma altitude. Vinícius Coelho até perguntou mais ou menos isso, né? Patricão não vê a provável escalação, mas o Rafa Silva não seria um nome interessante para hoje. Ele será um nome interessante, na minha opinião, como eu disse, não como titular, prezando pela falta de ritmo de jogo e essa, né? Questão física do Rafa Silva, principalmente, como eu disse, por ser uma altitude. Mantenha ali, deixa o Rafael Elias ali naqueles primeiros minutos, primeiro tempo, início segundo tempo, para depois colocar o Rafa Silva, que na minha opinião, mais uma vez enfatizando, é o jogador mais técnico depois do Dineno na posição. Henrique Veloso também, bom dia, Patricão, PVC, Azul e Nações, o Celeste presente por aqui, like na bagagem, com sucesso, quase 150 simultâneos, que isso, hein? Vocês estão demais. Sabe quantos likes faltou para a gente bater 161 em referência aqui? Ó, aos 6 a 1 que você sabe o que eu estou é. querendo dizer? Faltam 29 likes. Então, tá um dedo no like, aqui, porque ajuda bastante. Falando em like, alguém se inscreveu aí e o Ronaldo agradeceu. Anderson Félix. Alô, Anderson. Obrigado, meu querido. Gente, tem várias maneiras de você participar e contribuir financeiramente. O Pix, que sempre tá aqui no seu rodapé. O Super Pix é esse aqui pelo QR Code. É a sua mensagem chega. Instantaneamente na live aqui no canal Cruzeiro Querido, essa interação o tempo todo é Ronaldo agradecendo, é você se mandar pelo QR Code, sabe como é que chega a sua mensagem? Assim como JP Drone mandou ontem, olha aí, ó. olha aí na tela para você, mandou por aqui, chega aqui, cadê um certo delay, mas chegou. Você é diferenciado, meu amigo, que Deus lhe abençoe. Você manda qualquer valor e ainda chega a sua mensagem sem eu precisar colocar na tela, é instantaneamente. Então, Dedo no like, se inscreva e você pode também ajudar financeiramente se tornando membro com vários benefícios. Super Pix, Super Chat e Super Pix, que é pelo QR Code, como exemplo, que eu também acabei de colocar na tela. Olha para você, ver, 8.087 inscritos. Estamos a 12 mais um. 12 mais um de inscritos para nós já batermos 8.100. Será que nessa live conseguimos? Seria sensacional. Já mandando um salve aqui para aqueles que ainda não mandei um salve. A Santa Nunes diretamente de Jundiaí, o Jonathan Souza também. O Chite Calvo, que que é isso, hein? Um abraço para você. Maria Tereza, Luiz Henrique, Wilson Reis, é, Lucas de Freitas, Fernando Antônio também. Um abraço para você. Rodrigo Soares, Flávio Matheus, Braulio Bratista. Tamo junto. Alguém aqui, mais Reinaldo Antunes também. Mais um canal proibido. Vocês calados, Reinaldo Antunes. Vocês quem, cara pálida? Até porque eu fui um dos que for, foram calados, né? Porque eu sentei histórico na arena, fui também calado e não pude entrar na arena, meu rival venceu. Eu fui pedir inscritos, você viu que perdeu dois inscritos aí, né? É porque eu acabei falando aqui do Reinaldo Antunes. <laughs> e aí, gente? Tava faltando dois mais agora faltam 15. Não, O YouTube, devolve meus inscritos aí, pelo amor de Deus. Escolhei CS, enfim, todos vocês. Carlos Eduardo também chegando por aqui. Um abraço para você. Deixa o dedo no like, hein? Faltou 50 likes para 200. Vamos, vamos e vamos aumentando o engajamento. Ó, já ganhei mais um inscrito aí. O YouTube fica retirando inscritos da gente. Custa, custa. Ó, alguém cancelando também, né? Custa ganhar. Aí fica difícil demais. Flávio Matheus também. Bom dia. Contratando aí para o canal, Patrick? Estou desempregado. Ainda não, meu Cruzeiro. querido. Esperamos um dia, quem sabe, poder contratar para o canal Cruzeiro Querido. Aleatório Total se inscreveu, o Ronaldo agradeceu. Alô, ele, Aleatório. Obrigado pela sua inscrição aí, ó. Já 8.088. Perdi 3, ganhei mais 3 aí, ó. Estamos a 12, 12, 12 que é metade, né? É 6, vocês sabem, né? Para podermos bater já 8.100, hein? O que, que é isso? Vocês são demais. Lei CS também, mandando seu time. É... Cabral, Zayvaldo, Pedrão, Marlon, Gasolina, Barreal, sufluentes Romero, Vital, Robert e Papagaio. O Henrique Veloso, continue sempre assim, com essa humildade, trabalhando transparente, profissionalismo, vai longe. É mais que merecidamente o Henrique Veloso, que está aqui ó, comigo há bastante tempo. Wilson Reis, bom dia, meu amigo. Patrick, eu pouparei somente o William Marley, João Marcelo e Romero, que está sendo substituído nos jogos bem cansado. Matheus Pereira pode jogar o primeiro tempo, está registrado sua mensagem, meu querido. É, quem mais por aqui? O Simon Meirelles, também, que sempre nos prestigia. O Braulio Brabatista, diz time mais reserva, com apenas dois titulares. Patrick Wilson Reis, já respondi a pergunta sobre o Sub-17. Sou novo aqui no seu canal, te acompanho desde que chegou na Cruzeiro Esportes, tamo junto, LR Gameplays. Alô meu querido, obrigado, espero que você chegue, fique e goste do canal, lives de segunda a sexta, 11h15 11, 11, da manhã. Além disso, durante a noite, pelo menos uma vez na semana, temos tentado fazer o fechamento celeste, que é comigo e participação de três pessoas, geralmente dois membros e uma personalidade aqui do canal ou da plataforma do YouTube. Tamo junto. Rodrigo Soares diz que o Popa valendo de nene Arthur Gomes que não viajaram, Matheus Pereira, Marlo William e Zé Ivaldo. Fernando Antônio de Souza diz o seguinte: "Patrick, nos jogos da Liberta e da Sula ontem, os times brasileiros, mesmo tendo maior melhor qualidade, né, melhor dizendo. Na maioria das vezes falta concentração e é cada gol que acabam sofrendo atenção total em Cruzeirão. Falamos sobre isso ontem que o abismo de investimento do futebol brasileiro em relação aos times sul-americanos é muito grande. Já tem refletido isso inclusive nas Copas Libertadores e até na Sul-Americana, apesar que na Libertadores está sendo mais evidenciado com times brasileiros praticamente ganhando as últimas cinco edições. Porém, esse abismo, pelo que começou na terça-feira, ontem, a gente viu que times com muito, mas muito mais investimento que os seus adversários, os brasileiros teve muita dificuldade e ainda não venceram. Falando de Libertadores. O Palmeiras estava perdendo ontem, até o final do jogo conseguiu empatar por 1 a 1 poupou para o final do estadual contra o Santos. O Grêmio já tinha perdido na terça-feira, poupando também para o final. Para a final do estadual contra o Juventude 2 a 0 contra o The Strongest. Quem mais de Libertadores? do Botafogo tomou uma Sapê, dentro de casa pro o Júnior Barranquilha por 3x1. Alguém que eu esqueci? Aí falando de Sul-Americano, o Inter não ganhou do Belgrano, o único que ganhou até então o Atlético Paranaense, do Esportivo Trinidade, Edbo Bragantino também ganhou, acho que o Cuiabá também ganhou, é, o Fluminense empatou com a Alianza Lima também no final do, da, da partida. Então, sim, cara, é bom abrirmos o olho. Tenho falado sobre isso e o Cruzeiro tomara que comece hoje bem essa estreia da Copa Sul-Americana. Olha o Maurício Bispo. Severino? Mas é o melhor, hein, Patricão? Sempre pedi você como comentarista e estatística nas transmissões. Tem feito um excelente trabalho nos jogos e espero que continuem assim. Obrigado, viu, Maurício? Obrigado mesmo, cara. Vou até tirar a print aqui da sua mensagem porque são feedbacks assim a gente fica muito feliz, sabe? Verdade mesmo. E tá registrado aqui através do print, inclusive esse feedback maravilhoso. Obrigadão e obrigado pela confiança, audiência. Sabe onde que eu fico mais feliz também? Além disso tudo, aqueles que me conheceram por lá e migram para cá, entendeu? Que gostam do trabalho independente onde eu esteja, querem me acompanhar também. E cara, fico muito feliz mesmo. Obrigadão, viu? Que Deus abençoe. Juliana Moreira por aqui, tamo junto, minha querida, Geraldo Evarista Ferreira também, quem mais, quem mais, o apóstolo Denis Ribeiro, o Bruno Guimarães que acabou de se inscrever, inclusive, é... o Reinaldo Antunes falou, né, eu digo os canais do Cruzeiro, tava zoando com você, Reinaldo, é, é isso que nós temos falado, hein, Reinaldo, primeiro foi a Cruzeiro Esportes, vai começar a virar outros, inclusive a Sem em Esportes, pra ser justo, ela foi uma das que sempre defendeu desde o primeiro momento que a Cruzeiro Esportes foram... Barradas, vamos barrados, enfim. E assim, cara, aí os que têm poder, voz, notoriedade, ficam calados. Mas é bom pro Cruzeirense também. O Atlético tá tirado tudo que é realmente que incomoda acerca de Cruzeiro. Tirou o Leandro Guerreiro, tirou o repórter, porque tava vestindo azul. É, tá? Isso aí também, fotógrafo. Tirou a Save Sport, tirou o Cruzeiro Sports daqui a pouco vai abrindo leque aí, né? Se tem tirado desse é porque tem incomodado. Se os outros que estão lá que se dizem cruzeirense representar o cruzeiro não tem sido tirado e não também comenta sobre o assunto, será que realmente representa tanto o cruzeiro assim? Porque não incomoda o atlético ao ponto de tirar? É uma boa reflexão para se fazer. É Lucas de Freitas, Patrick, somente o anúncio aqui no canal do Sandro falando que é absurdo. O que o Mineirão está fazendo, sabe do que se trata? Não. Não sei o que se trata, meu querido. Devido à altitude roba seria uma boa no segundo tempo, diz o Gabriel o Lourenço. Ontem, Sub-20 deu show, escrevei de mais 3 a 1 contra o Fluminense no Castelo Fluentes de virada, gols de Juan Índio, Bruno Alves zagueiro e o Kenji. É, o nosso querido Kenji que fez um golaço em pedalou, levou para a esquerda e falou assim: "Toma o seu aqui, goleiro, você não queria". Então, toma e o Cruzeiro do Fernando Oliveira, que foi promovido ao Sub-20 depois da saída do Seabro. Fernando Oliveira, que já fazia um ótimo trabalho no Sub-17, estreou ontem no Brasileirão Sub-20, uma vitória sobre o Fluminense por 3x1 em Nova Lima. Como eu disse no Castor Cifuentes, se a minha internet querendo me envacalhar aqui, você não vem fazer graça, não, tá? Mais de 150 aparelhos ligados aqui, que aí vocês estão demais, hein? Sabe quantos likes faltam para 200? Vou falar com você exatamente. Faltam 35, 35 likes para a gente abater 200. Então, dedo no like porque ajuda bastante. Será que teve atualização de inscritos? Vamos ver se teve aqui. Vamos ver. 8.092. Faltam 8 inscritos para batermos 8.100, hein? Eu acho que dá para batermos hoje, hein? Luiz Henrique, bom dia, Patrick, bom dia. Assistiu o jogo ontem de União na Caleira e Aliança Petroleira. O jogo veio, viu? Time muito fraco. Nós vamos passar nesse grupo tranquilo. É igual eu já falei: o Aliança Petroleira e né? o União Lacaleira do Chile e o Aliança da Colômbia. É os dois do Pote 3 e Pote 4, respectivamente, que eu tinha colocado como prioridade, pensando em um grupo mais acessível, de entrar no grupo do Cruzeiro. Já o Universidade Católica foi o único que, do Pote 2, um dos que eu não gostaria que o Cruzeiro pegasse. Mas o Aliança Petroleiro e o União Lacaleira, realmente times muito fracos. Cruzeiro precisa, logicamente, se impor dentro de campo, mas vamos pensar hoje na estreia. Como eu disse, Cruzeiro e Universidade Católica vão disputar essa primeira colocação no grupo aí. Parte muito hoje. O Cruzeiro não voltar lá com a derrota de Quito. É, Maria Teres, Bom Dia Nação. Fica de olho no André do Sub-17, é Muito bom jogador. Diz o Igor Oliveira que sim será transmitido no Sport TV, sete e meia da noite, quarta de finais da Copa do Brasil. Cruzeiro e Maranhão. Primeiro jogo lá no Maranhão. E mais por aqui? O Chit Calvo. Entra com Léo Aragão, Kaique, Williams, Eivaldo, Diabo, Matheus Pereira, Lucas Silva, Romero, Barreal, Robert e Rafa Silva. Mudou demais, hein? Não iria assim, não. O Jonathan Souza. Bom dia, Patricão. Cruzeiro Esporte não vai transmitir o jogo de hoje do Cruzeiro? Não vamos, sim. Diretamente do estúdio estaremos lá transmitindo a partir das 19 horas. A jornada esportiva começa com o Diogo Medeiros, Diego De Leão. E Patrick Lopes, esse que, que vos fala aqui a partir das 19 horas da noite, beleza? Tamo junto. Olha a Santa Nunes aí. Bom dia, meu querido. Vamos, né, torcer para uma vitória do nosso Cruzeiro. Abraço diretamente de Jundiaí. O Carlos Eduardo mandando um salve. O Henrique Veloso também. Rapaz, com essa questão do Super Pix, tem como ser membro? Apenas curiosidade, não. Aqui, quando você faz a leitura do QR Code, tem a sua opção de chegar ao Super Pix. Membro, você tem que ir na opção aí de membro através do próprio YouTube. Beleza, meus queridos? E a enquete, vocês estão voltando aí, deixa eu ver quantos votos quase 120 votos. Estreia na Copa Sul-Americana. Para você, o Cruzeiro tem que ir a campo como? Time titular: 23%, time misto: 64%, time reserva: 13%. O time misto aí realmente. Batendo de lavada aí nas outras opções. Carlos Eduardo, já mandei um salve. Jonathan Souza, nossa, ia voltar no time reserva. Mas não li, já coloquei direto o time titular. Queria tudo reserva para não ter complicações na grande final. <laughs> Murilão aqui, olha Juliana Moreira mandou um super chat. Juliana Moreira mandou doisão, alô Juliana, você é a primeira a mandar um super chat na nossa live de hoje, queria agradecer, inclusive muito obrigado, tá bom que Deus continue abençoando sua vida e eu fico extremamente feliz quando vocês, além de nos acompanhar Deixa o like, compartilha, se inscreve. Também nos ajuda financeiramente, independente do valor. É extremamente importante para o crescimento do canal. E eterna gratidão para que vocês também possam continuar sendo abençoados. Obrigado, viu, minha querida? Ó, tamo junto. É, quem mais por aqui? O Dalson Martins, o Tiagão Ferreira também chegou. Raposão Azul, alguém que eu ainda não mandei um salve? Ah, o restante eu já mandei, né? A Juliana Moreira, que mandou o superchat, ela tinha comentado aqui o seguinte. Olha, Patrick, eu só acho que não pode mexer na zaga, que fica bem vulnerável, né? Tem ali, você viu a entrada do Neres, como nos complicou ali também. Logicamente que não foi somente no primeiro tempo ali na zaga, né? A dupla de zaga ou trio, na minha opinião, tem que ser Zé Ivaldo, João Marcelo e o Marlon. Pensando no segundo jogo da final... Lucas o projetando o um futuro vai ser sim um titular e vai nos dar bastante alegria. O Marlon vai ser adiantado à frente dele assim como foi no primeiro jogo da final. Eu acho que não era o momento para isso. Tem que deixar mais para frente. Obrigado, viu, meu querido, mais uma vez pela sua mensagem e seu Super Chat. Gabriel Lourenço, membro e parceiro, falou o seguinte: "Marlon ah, coceiro no nariz, gente, misericórdia." O patrocinador Márcio do Cruzeiro ficou muito para trás com os novos contratos deste ano. Somos apenas o décimo colocado. Cara, é isso mesmo? o Cruzeiro, o patrocinador mais, que é a Casa de Apostas, né, do Cruzeiro, que é a mesma patrocinadora do Ronaldo, é, era o maior, é, como é que fala? Cota de patrocínio da história do Cruzeiro, né? 25 milhões de reais anuais. E, meu querido, ali, eu acho que era quinta maior, sexta maior até então, né? Mas se o Cruzeiro tem tá em décimo, o rival aqui, então, tá lá para décimo quinto, né? O Cruzeiro é bem superior ao nosso rival. Enfim, é, meu querido. As casas de apostas chegou, mas chegou com tudo aí, tá? Você tá doido. E yes, é assim, cota, tipo assim, eu vou cobrir aí. Você recebe quanto? 30? Vou, vou te pagar 60. Você é fica até assim. Qual a necessidade de, de oferecer o dobro? É muito dinheiro, cara. Oferece 10 milhões a mais, 5 milhões. Marco Oliveira se inscreveu. Alô, Marco. Obrigado, meu querido. Tamo junto. Nossa, velho. Cruzeiro! Posseira. Cris Almeida também. Tamo junto. Se inscreveu, o Ronaldo agradeceu. Okay. Desse jeito, nós vamos para 8.100 rapidinho. Deixa eu ver aqui. Olha aí, 8.095, hein? Hã? Faltam 5 inscritos. Quem mais por aqui? Wilker Henrique. Se inscreveu. Alô, Wilker. Obrigado, Ronaldo. Te agradecendo. E eu também te agradeço simultaneamente. Acabou, Ronaldo. Tem mais. Acabou. Por enquanto. Faltam 5 inscritos. Ah, cons consegue esses 5 inscritos pro papai aí, para nós passarmos de 8.100, galera. Na estreia da Copa Sul-Americana do Cruzeirão hoje, 9 horas da noite. Quem mais por aqui? Deixa eu ver, deixa eu ver. Wilson Reis, os times principais do Equador estão fazendo como os times do Brasil. Por isso, esse time está na liderança lá. Quem mais por aqui? Matheus Arsenio. Opa! Acabei de me inscrever. Minha opinião é que vai com o time reserva. O jogo de domingo é o jogo do ano, diz o Matheus Assino. Tá registrado a sua mensagem. Quem mais por aqui? O Bruno Guimarães. Bom dia, Patricão. Eu quero ser o sócio do Cruzeiro. Qual deles me recomenda? Depende do que você tem como disponibilidade, tá bom? Eu falo assim. Para o brasileiro e o cruzeirense, que é na sua grande maioria com muita dificuldade financeira, o sócio time do povo é muito bom, porque você paga R$ reais mensais e você paga em todas as partidas, você tem direito na maioria das partidas só por ingresso. Você paga nos setores destinados, geralmente são os amarelos, inferior e superior, e laranja, inferior e superior, apenas R$ reais para seu ingresso. Igual, eu falei gente, o ingresso está muito caro. Vamos tornar sócio do time do povo 21 e você pagará no setor amarelo ou laranja dez reais o seu ingresso. Muito lindo, meu amor. Parabéns. E sairia trinta um reais um custo todo para você garantir a sua vaga na final do Campeonato Mineiro. Então depende muito daquilo que você quer. Qual setor você tem é, prioridade, é, é, preferência, melhor dizendo, né? E, ah, eu gosto de ver no setor vermelho. Então vai depender muito disso. Tá, ah, sim, com pouca grana e quer ajudar o Cruzeiro, time do povo, R$ 21,00 e você tem direito ao ingresso, geralmente nas partidas, por R$ reais seja no amarelo superior ou inferior, ou laranja superior ou inferior, beleza? Tamo junto, Bruno Guimarães. O apóstolo Denis Ribeiro. Bom dia, meu time para hoje é Rafael Willias, Aivaldo João Marcelo e Marlon, Romero Cifuentes, Matheus Pereira Barreal, Rafa Silva e Papagaio jogaria no 4 3-3. O Flamengo empatou com o Milionário. Esqueci do Flamengo, que um jogo onde ele teve um jogador a mais fez 1-0 e com um jogador a mais tomou indo o um empate lá na Colômbia. É desse jeito, meu querido. Geraldo Evaristo diz: Bom dia, Patrick. Será que o Cruzeiro vai poupar jogador para a final do estadual? Creio que sim. Diante da entrevista do Larcamon no final da. no primeiro jogo da final, depois da, da partida lá na arena meu rival venceu. A Juliana Meireira falou o seguinte: Manda um salve pro meu filho Isaac, alô Isaac. Um abraço aqui através da sua mamãe, meu querido. Que Deus abençoe sua vida. Espero que você, né, esteja sendo bem instruído pela sua mãe, tenho certeza que sim, ó, para que no caminho certo, para que você torça para quem? Pro Cruzeirão cabuloso. Cartãozinho do papai. Cruzeirão cabuloso. Um abraço para você, viu Isaac? Que Deus abençoe sua vida. E possa aí continuar abençoando você e sua família. Obrigado, viu, Juliana Moreira, mais uma vez. Tamo junto. O Pregadores de Pelúcia, diretamente do bairro Conjunto Felicidade, em BH. Um abraço para você. O Raposão Azul diz o seguinte. A maior parte da torcida do Cruzeiro está focada em ganhar das frangas e por tabela ser campeão. Depois de domingo, nós viraremos a chave. O problema foi começar a Sula antes da final do campeonato mineiro. Realmente ficou muito ruim em relação a esse planejamento diante, principalmente da data FIFA que foi semanas antes, né? Pedro Loure, salve para Betim, Patricão, salve para Betim, Pedro. Você acha que o Nicolas Camus está entendendo o tamanho da importância do título do domingo? Pergunto porque na Copa do Brasil o cara foi para o jogo como se fosse um amistoso. O Pedro eu creio que sim, tá bom? Eu creio que sim, esperamos que sim. Na Copa do Brasil realmente faltou uma leitura ali melhor. Espero que aquele exemplo ruim, negativo, no qual tivemos, já falei, tenha que reverberar por muito tempo, não é só esse ano não. A eliminação contra o Souza da forma como foi, não só o Larcamon, mas os jogadores do Cruzeiro que também esteve em campo ali, mesmo sabendo que o contexto daquela partida era totalmente assim, né, que não se encontra no dia a dia, campo chuvoso, enfim, mas o Cruzeiro custou entender o contexto, enfim. Que venha servir de exemplo e parâmetro para a sequência, não só do ano, mas também praticamente nas outras temporadas. Vamos ter sempre que lembrar deste Souza, né? a eliminação contra eles, infelizmente, né? Patrick, por que mais preocupado no Mineiro do que na Sula? Diz o Chit Calvo. Mais preocupado no Mineiro do que na Sula? É. Como assim? Não entendi, meu querido. Manda aí de novo. Só para eu entender. Quem está mais preocupado? Eu falo alguma coisa acerca disso? Fala aí. Gabriel ff 31 Gabriel se inscreveu. Alô, Gabriel. Obrigado pela sua inscrição. Mais alguém se inscreveu aí, ó. É o Mister Promod. e rapaz. Mister se inscreveu. O Ronaldo agradeceu. Tamo junto. Eu fico, né, receoso aqui. Não tem nem cair em piadinha que tá sério aqui. Tchau pro goleiro, tá? Fica registrado pro resto da vida. 8.097 inscritos, hein? Faltam 3. 3 inscritos para nós batermos 8.100. Eu tenho certeza temos a capacidade de bater, inclusive em likes, eu não tô pedindo não, né? Não batemos mais de 200 likes ainda não, a ah, vigi, né? Faltam quantos? Faltam 10, 10 likes para nós já passarmos de 200. Vamos para mais aí, que eu tenho certeza que quanto mais likes, você sabe que o YouTube entrega mais. Já estamos com quase 200 simultâneos aqui na nossa live. Alguém se inscreveu aí, ó. Olha lá, 8.098. Faltam dois inscritos, hein? Disparem nos grupos do WhatsApp, vocês que estão chegando novamente, eu tenho certeza. Tiram 10 segundinhos, vai compartilhar, copia o link, vai lá no WhatsApp, dispara nos grupos, ou em, com cinco amigos cruzeirenses que você imagina que não conhece o canal. Segunda, sexta, 11 e 15 da manhã até 1 da tarde, você tem live aqui na hora do almoço comigo, Patrick Lopes. Logicamente com você do outro lado, porque já sempre falo, né? Eu não faço esse programa e essa live sozinho. É simplesmente com a ajuda de vocês. Fala, Patrick. pau explosão. Membro e parceiro diretamente até o Flotone. Meu parceiro de BH. Patrick, cheguei com like brabo. Tamo junto. Lucas Cursos. Membro e parceiro. Ou o homem que vai fazer. E segundo o superchat, que o Cruzeiro vai ser campeão. Patrick, 1 a 0 para nós hoje. E sem neurose. Seria bom demais, hein? Na altitude. Aquele misto forte. Hã? Tirando duas ou três peças ali. Poupou para domingo. Venceu o universo da Católica, que vai ser o time que vai disputar essa vaga com o Cruzeiro na primeira colocação do grupo B da competição. Enfim, seria sensacional. Tamo junto. Marlon Freitas sofreu ameaças e pede para sair do Botafogo. Tem vaga no Cruzeiro. Wilson Reis tem vaga no Cruzeiro, hein? Marlon Freitas. Gosto muito do futebol dele, mas parece que já está se acertando com o Vasco, né? Marlon Freitas, volante do Botafogo. Tamo junto, Botafogo. Realmente vou falar com você, viu? Você tá doido. Ai, ai, ai. Richard Felipe, membro e parceiro. Boa tarde, Patricão. Hoje é time misto. Sula a gente recupera. Espero que ganhamos, mas domingo é final. Dia de comer frango. Dia de comer sambiquira. Fernando Moreira, Patricão, já é dia de guerra. É 3x1 fora o show. Deus te ouça. Meu querido. Mais alguém aqui que eu ainda não mandei um salve. Deixa eu ver aqui. É... O André Pereira, bom dia. Vitória hoje ganha grana? Sim, detalhe. Hein. A cada vitória durante a fase de grupos da Copa Sul-Americana, o Cruzeiro desembolsará 115 dólares. 115 mil dólares por vitória, tá bom? O Cruzeiro recebe para participar. Um milhão de dólares, 5 milhões de reais, e a cada vitória na fase de grupo, 115 mil dólares. Isso aí vai dar o que mais de 500 mil reais. Então, uma vitória também. Ó, é guindim no bolso do Cruzeiro. O Cruzeiro vencendo, igual essa viagem que o Cruzeiro teve que fazer para Quito. É como é que fala a viagem? É... ai meu Deus, do céu, como é que chama a viagem do Cruzeiro de avião que quando quer em um voo mais rápido, né? É, faz ali um voo particular. Ai, Jesus, é muito gasto. Então, o Cruzeiro com essa vitória, mais de 500 mil reais no bolso, dá para pagar. E praticamente, e ainda sobra um dinheirinho daquilo que fez como esforço para que o Cruzeiro não chegasse lá desgastado e voltasse também com um voo no qual o Cruzeiro não se desgastasse tanto, porque domingo tem jogo importante. Falando em membro e parceiro, olha ele aí, ó. Fala, empresário, sempre pra frente, aguardando o seu retorno. Nossa é mesmo, Daniel, perdão, cara. Nossa, hoje tá mais corrida ainda. Ah, oh, tamo junto, meu querido. Fretado, voo fretado. Obrigado, Ranieri. Obrigado, Raposão Azul. E obrigado, Daniel de Salles. Exatamente isso. Pelo valor, parece que gira em torno de 300 mil reais, pela quantidade de atletas e profissionais que o Cruzeiro enviou para Quito um voo desse. Uma vitória ali é para pagar o voo, ainda sobra um lanchinho, né? Podemos assim dizer. Então é isso. É muito dinheiro, né? Mas vale a pena. Esse é um investimento, tá bom? Esse pega uma viagem normal, por ser no Equador, uma viagem desgastante, oh, meu querido, você tá doido. Ainda mais o jogo de domingo? Ah, Tem que ser fretado mesmo. Obrigado, te respondo lá. Ou, se Deus quiser, Daniel. Tamo junto, meu grande amigo. Esse é parceiraço, viu? de nós vamos sair de novo Bom dia anda lá <laughs> Patrícia Cla... Patrícia não né Patrícia não Patrícia Cláudia Evangelista like na live like na live like na live tamo junto Patrícia Flávio Mateus cara sai do Botafogo para pro Vasco barca mais furada ainda pois é quem mais por aqui Romeu Madureira um abraço para você Raposão Azul me ajudou aqui. Pedro Loures também, Joé da Silva Gomes. Fernando Antônio de Souza também. Schtical falou que é o seguinte: 2x0 pro Cruzeiro hoje, gols de Barreal e Papagaio. O Gabriel Lourenço, membro parceiro, mandou o seguinte: vitória hoje de 2x1, e as frangas perdem para chegar no domingo em crise. Hoje, 7 horas. O Atlético também, que tem uma viagem desgastante, pois foi jogar na Venezuela contra o Caracas 7 horas da noite o Atlético vai poupar, praticamente deve com o time todo reserva, porque, meu querido, a responsabilidade bateu lá e a cordinha está no pescoço, estão priorizando demais o segundo jogo da final, o Atlético joga sete horas na estreia da Libertadores contra o Caracas na Venezuela, um lugar também em que eu torci muito que caísse um voo também desgastante, foi, foi o caso, o único diferencial que o Cruzeiro joga duas horas depois, e é altitude diferente daquilo que o Atlético vai encontrar hoje lá na Venezuela e acho o Universidade Católica do Equador mais qualificado que o Caracas, apesar de ser em competições diferentes. Mas deu uma compensada essa viagem para Venezuela, vou. pensando, logicamente, como eu disse, em desgaste, né? É, quem mais por aqui? Deixa eu ver. É isso aí. Vamos aqui. Deixa eu até ver aqui. Se houve atualização de inscritos? Deixa eu ver. Rapaz, olha aí, ó. 8.101, hein? O Ronaldo, por favor, agradece aí a galera aí. Porque batemos 8.100, na verdade, Ronaldo. Nós já até passamos de 8.100. Obrigado aí, meus queridos. Por vocês terem feito, né? Esta maravilha, maravilha, né? Maravilha de situação aqui. Eu tô tentando achar aqui o seguinte. É... Uma matéria aqui que eu vi ontem para colocar aqui para vocês, aqui ó, achei. Vou colocar aqui porque o Zé Sifuentes é um dos triunfos do Cruzeiro para a partida de hoje, porque ele enfrentará o seu time que o revelou e hoje tem lei do ex. Será? Aí o seguinte, meu querido, olha a matéria aí, ó. Adversário na Copa Sul-Americana, técnico tem camisa do Cruzeiro de presente de Sifuentes. Abre aspas para o treinador. Me preocupa enfrentá-lo, fecha aspas. Jorge Selico foi o primeiro técnico do meia do Cruzeiro. O Cruzeiro estreia na Copa Sul-Americana nesta quinta-feira contra a Universidade Católica do Equador. Será o reencontro de Rosés e Fuentes com o clube que o revelou, mas também com o técnico Jorge Selico. O que, que mais diz aqui na matéria? Mas também com o técnico Jorge Selico, a relação dos dois é tão próxima que o treinador, Trencito Azul, o treinador do Trencito Azul, como não é conhecido na Universidade Católica do Equador, tem até uma camisa da Raposa de presente. Selico recebeu uma camisa de presente de Sifuentes antes de saber que enfrentaria o seu pupilo na Copa Sul-Americana. Em entrevista à Globo, o treinador da Católica contou a história, abre aspas, para o treinador. Chegou um garoto, amigo de José, e que me mandou a camisa do Cruzeiro. Tem uma camisa do Cruzeiro antes de sabermos que iríamos nos encontrar. Vou dar um grande beijo e abraço nele, uma pessoa excepcional. Merece tudo o que está acontecendo com ele na carreira. Jorge Celico foi o primeiro treinador de Cifuentes quando o jogador chegou ainda para a base do Universidade Católica. Também o um treinou no Sul-Americano e Mundial Sub-20. Quando o volante se destacou, abre aspas novamente para o treinador Jorge Selico seguramente vai dar alegria ao Cruzeiro e à seleção do Equador. O treinador da Universidade Católica contou que ajudou a dar suporte a Suifuentes, que veio de Esmeraldas, cidade distante de Quito. Ele chegou ao clube muito pequenino. Ele chegou, me trouxeram para observá-lo e rapidamente ele já assinou um contrato. Ele ficou na pensão do clube. Conseguimos um colégio bilíngue, Ele foi muito bem. Nunca tivemos problema com ele, porque muitos nem querer estudar querem. Não foi o caso de Cifuentes, olha aí, ó. Cifuentes foi elogiado por Jorge Celico. o treinador da Católica. Só lamentou ter de enfrentá-lo no Cruzeiro, um adversário, inclusive, bastante elogiado. Abre aspas novamente para o treinador. Me preocupo em enfrentar o Cifuentes, mas também me preocupa enfrentar o Cruzeiro. Pelo potencial que a equipe tem, nós temos um bom time, mas o Cruzeiro tem toda uma história. E tem uma grande capacidade com os jogadores que tem. Cara, esse respeito que o Cruzeiro tem, independente do tempo que ficou fora e do, da situação difícil que o Cruzeiro passou, principalmente também falando de times sul-americanos, cara, é sensacional. Mais uma prova disso é o discurso do treinador que vai nos enfrentar hoje. Continua aqui ainda. Ó. Elogios ao volante. Se ainda não tem garantia de titularidade, mas é uma peça importante para entender a Universidade Católica, aquilo que eu tinha falado, né? Um triunfo ali ter um jogador como Sifuentes, equatoriano, que já jogou na equipe, já jogou naquele estádio, joga ainda em altitude quando joga pelas eliminatórias pela sua seleção. Esse cara tem que ser o titular, na minha opinião, hoje. É que elogiou o jogador, considerando-o um atleta também completo. Abre aspas para que o treinador que o revelou fala do Rosé Se um colaborador constante no jogo. É um nome que tem boa técnica e pode jogar junto no ataque, mas também pode tocar e apoiar no meio de campo, fazer jogar bem quem está próximo dele, como volantes e zagueiros. Tem também um bom chute de média distância próximo à área. Para mim é um jogador completo, diz o ex-treinador do Rosé Sifuentes, o atual treinador do Universidade Católica Jorge Selico. Perguntado sobre o que esperar do seu time, Selico faz mistério. O treinador, entretanto, garantiu que o clube de Quito busca um protagonismo. Abre aspas novamente para o treinador do Universidade Católica. Tem que ter cuidado com todos. Mas muito do meu elenco eu não posso falar. Nossa torcida é muito quente, muito afetiva, mas é uma torcida pequena. Somos um clube com muita história, mas pequeno em popularidade. Estamos atrás de vitórias, títulos para sermos mais reconhecidos. E comece agora contra o Cruzeiro. Só que não está aí, então Jorge Selico, o treinador que o revelou o Cifuentes para o futebol equatoriano no próprio Universidade Católica, que hoje ele é o treinador do time profissional, já tem uma camisa do Cruzeiro antes mesmo de saber. Que enfrentaria o Cruzeiro na competição? Tem essa proximidade e o Rosés Felentes, que, na minha opinião, tem que ser o titular hoje. Ele é um dos triunfos para o Cruzeiro para essa partida, na minha opinião e na sua opinião. Também é? Deixa eu voltar aqui para mim. Voltando aqui para mim, meus queridos, deixa eu ver aqui. Como que tá as mensagens de vocês? Olha, 8102, faltando 8 inscritos para nós batermos 8110, hein? Vamos que vamos. Deixa eu passar aqui pelas suas mensagens. Deixa eu mandar um salve aqui. Alguém ainda que eu não mandei? Ó, oh, e vote na enquete, já temos quase 200 votos. Estreia na Copa Sul-Americana. É, meu querido. Para você, o Cruzeiro tem que ir a campo como? Time titular tem 27%. Time misto 62%. Time reserva Apenas 11%. A Duda Vlogs por aqui, Eduardo Lourenço também, enfim, Marlo Xavier são ainda aqueles que eu ainda não tinha cumprimentado. Tamo junto, cadê aqui mais mensagem de você? Triunfo seria um trunfo? <laughs> boa, boa, hein? Olha o Dre 3.0, deixa eu já mandar um salve aqui, o Dre 3.0. Ou Adri 3.0, não sei. Depois pode, pode até confirmar aí. Torcedor do Remo. Ou torcedora do Remo. Vai confirmar aí para mim. Eu sou inscrito e membro lá do canal Tudo Nosso, Nada Deles, do amigo Theo, que é torcedor do Remo. E dá moral demais pro nosso canal. Vou fazer um pedido especial para vocês. Depois vão lá no canal do Remo. Tudo Nosso, Nada Deles. Ontem ele mandou para cá 10 inscritos. Vamos devolver isso? Pelo menos mais 10 inscritos de Cruzeirense para o canal Tudo Nosso Nada Deles? Vou até mandar aí daqui a pouco o link para vocês se inscreverem lá. E vem, vai na última live e diz assim: vim pelo, pela tropa do canal Cruzeiro Querido. Só para devolver um pouco do carinho que eles tiveram com nós, o Dre, ou a Dre, né? 3.0. É torcedor do Remo e está aqui nos prestigiando. Obrigado, viu? Que Deus abençoe. Estamos de olho lá nessa sequência contra o Pai Sandu. já falei, torcendo para o Remo passar o carro e o trator na Mucura, beleza? Assim como eu tenho certeza que vocês estão torcendo para nós aqui contra o Atlético de Vespasiano. Muito obrigado, viu? E depois vou mandar o link aqui. Vamos fazer isso por mim lá. Né? Tem uns caras, ó, oh, velho, sensacional. E eles gostam demais também do Cruzeiro, viu, meus queridos? Pedro Louis, Patricão, não sei se você já comentou, mas quanto metros de altitude está no estádio da Universidade Católica e como é o retrospecto dos brasileiros que vão jogar lá? Valeu, o retrospecto de, de times brasileiros que vão jogar lá, eu não sei, mas a altitude lá é de 2.800, por exemplo. Fortaleza está no grupo do Nacional Potosí. Tem também o Alves né que também está. Se não me engano, a Copa Sul-Americana, não eu só não lembro em qual grupo que ele caiu. Acho que é do Boca Juniors. Não, Boca Juniors é o do Fortaleza. Enfim. Lá em Potosí, que é a maior altitude até então, e o Cruzeiro quase, quase, né? Poderia ter jogado lá se o Nacional Potosí ou Alves Werit tivesse caído no grupo Cruzeiro. Lá é 4.800 metros. Universidade Católica, em Quito, joga numa altitude para 2.800 metros. Já não é tanta altitude assim, mas tem. Beleza? É menos pior do que né, na Bolívia. bem menos pior. Lá, realmente, você está doido. Mas, ainda assim, tem essa dificuldade. Tá bom? Agora, em relação ao retrospecto dos brasileiros, eu realmente não consigo te dizer. Posso até buscar depois essa informação. Viu, meu querido? Obrigado. Tem mais por aqui. O Marlon falou o seguinte. Opa, sou o lateral do Cruzeiro Esporte Clube. Que surpresa aqui. Salve. <laughs> Ai, meu Deus. Olha o Daniel de Sales diz o seguinte, ó. O transporte do clube é pago pela organização da competição em voos de carreira. Será que o Cruzeiro recebe esse valor inteira para fretar um voo ou a organização paga a pena se usar o serviço? Boa pergunta, hein, Daniel? Boa pergunta. Vou até tirar a print aqui para tentar buscar essa informação, cara. Essa informação a gente vai conseguir só através de alguém dentro do Cruzeiro, né? Ou alguém que tem esta. É, possibilidade de obter essa informação. Cara, bacana demais. É, ó, semana que vem devo ir a BH. Podemos marcar o almoço naquela segunda opção para gente comparar depois. Boa! Ô, oh, cara! Daniel de Salles me levou para um almoço. e Lembrando, o Daniel de Salles que chegou como inscrito, virou membro e hoje é amigo. Tem outros aqui também que é assim. Então, de vez em quando, a gente, igual fiz a live lá de Lagoa Santa, da cidade dele, na Angurgel Beach Tennis. Com, não, véio, com a paisagem da Lagoa de Lagoa Santa e da Torre Eiffel de Paris, é, meu querido. Nós tava chatinho, tudo através desse homem que ele manda em Lagoa Santa, né? Então quando ele tá aqui em BH, vamos almoçar. Bora almoçar e trocar aquele papo, falar de Cruzeiro querido, falar de projetos. É, meu querido. É um cara que em cinco minutos de conversa você absorve muita coisa. Eu tenho aprendido demais. Um cara que chegou como inscrito, se tornou membro e hoje é amigo. Entendeu? Tamo junto, Daniel. Que Deus abençoe você e sua família, meu querido. Vamos e vamos marcar com aquele, com aquele que vai almoçar com a gente. Depois você me fala o dia. Eu vou levar o, o nosso querido amigo lá para almoçar com a gente. Já vou falar quem que é o Leandro Guerreiro, né? Leandro Guerreiro. Esse homem é, um, é fã do Leandro Guerreiro. Então se torne membro, vire amigo, me leve para almoçar e eu levo o Leandro Guerreiro. <laughs> Tô zoando, tamo junto. o Thiago Ferreira, opa, já sou inscrito deles. Bora lá, galera. O Thiagão Ferreira, eu já tinha pedido, né? Há algum tempo, tamo junto. Deixa eu até aqui, ó, vou colocar aqui rapidão. TND, cadê? TND. O link, deixa eu ver. Compartilhar, copiar link. Deixa eu ver aqui agora. Tum, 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 tum. Vamos dar uma olhada. Aqui, ó, foram 10 inscritos, hein? Deixa eu ver aqui. Cruzeiro querido, meu canal aqui. Eita, quem sabe faz ao vivo, né, bicho? É essa fera aí, cara. É, cadê, cadê? Ó, já estamos a 15 likes para 250, hein? Dedo no like aí, por favor. Aí, ó. Deixa eu fixar essa mensagem. É o link do canal do Tudo Nosso Nada Deles, lá do torcedor do Remo. Dessa moral lá, se inscreve. Vai na última live, ele fez uma live ontem. Inclusive, é varou a madrugada, falando do pós-jogo de Remy Pai Sandu. Foi 0x0. Zero zero. Vai lá na última live, se inscreve e fala assim: Opa, vim pela tropa do canal Cruzeiro Querido. 10, pelo menos, por favor. Hoje o Theo tá com quantos? 15.700? Acho que é 15.700 inscritos lá. É isso mesmo. 15.700. Vamos conseguir pelo menos 10 inscritos? Ajuda demais, porque ele mandou. 10 inscritos ontem, de madrugada pra cá. Então, ajuda aí, fora os que já eram inscritos, tá bom? Tamo junto, obrigado, viu? Quem mais por aqui? Gostei. Atlético de Vespasiano. É isso aí, Ana. Isso aqui é assim. O Leicester. Disseram que eu ia morrer. Torceram pra eu acabar. Bum, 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 bum. Mas se esqueceram que eu sou acostumada a guerrear. Tum, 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 tum. Oh. É o quê? O dia da glória, de fazer história, de ver quem sorriu, sofrer voltei, nos braços do meu povo, bum, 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 mais forte e cabuloso. Vou parar de cantar que eu sou bom de comentar e não cantar, não é isso? O Graco Veloso, fala, Patrick. Você sabe se o Cruzeiro vai exercer a reciprocidade de proibir os narradores dos casos também atleticanos no jogo do Mineirão? Provavelmente não, e não espero que o Cruzeiro faça o mesmo, tá bom? Eu peço reciprocidade dessa diretoria do Cruzeiro e alguns casos em relação ao Atlético. Por exemplo, agora é torcida única, beleza. Mas quando for 10%, caso volte, todas aquelas questões que fizeram com a torcida do Cruzeiro em termos de quê? Bandeira, faixa, é, instrumentos, isso aí não pode ter. Banheiro sem porta no, no, femi, na, no banheiro feminino? Não. Isso, isso não é coisa que se faz, não. Água congelada para aqueles que estão ali? Também não é coisa de se fazer, não. Entre outras coisas, sem papel higiênico, isso não. Mas algumas coisas, sim, eu vou cobrar reciprocidade. Não é o caso. Proibir narradores do Atlético, não. Isso é atitude de time pequeno, tá bom? Não vamos nos rebaixar tanto, não. Beleza? Tamo junto, meu querido Richard Felipe. Patrick. O que você achou do Barreal contra as Frangas? Acha que vai dar bons frutos? Sim, acho que vai dar muitos bons frutos. Já tenho falado sobre o jogador que chegou para jogar no lugar do Arthur Gomes, mas por ser meia esquerda de origem, ele eu já estava projetando para poder jogar talvez no lugar onde Mateus e tal estava jogando até então no meio de campo, assumindo a responsabilidade com o Matheus Pereira e contra o Tombense no Mineirão, o Larcamon colocou ele inicialmente justamente no lugar do Matheus Vital, ou seja, tudo aquilo que eu projetei o Larcamon conseguiu aplicar e o Barreal é um cara que vai nos dar bastante alegria ele é diferenciado no domínio da bola e em passes bola parada, ele tem uma batida na bola é diferenciada é um jogador muito rápido, Patrick ele é um craque? Não, ele não é um craque Está em progressão, teve uma ótima campanha, uma ótima temporada o ano passado pelo Cincinnati, nos Estados Unidos. É um cara que vai nos ajudar bastante, está buscando o melhor ritmo de jogo. Estava parado, não estava treinando porque a temporada americana estava paralisada. É um cara que vai nos ajudar bastante. Inclusive hoje ele provavelmente vai ser o titular, ainda mais porque o Arthur Gomes não foi para esta partida e pelo belo motivo, como eu sempre digo. Pelo fato do nascimento do seu filho. É... Um abraço pro Graco Feloso, live Cruzeiro Querido em Paris. Foi exatamente isso aí. O Raimundo Miranda, boa tarde, meu povo. O canal tá top, hein? Vamos dar uma força aí, galera. Sempre adiante, com força massa, máxima, né? Um abraço pro Raimundo Miranda, membro e parceiro do canal. Deixa eu atualizar aqui o número de likes. Para ver se já passamos de 250, meus queridos. Hoje vocês estão demais, hein? Hã? vocês estão demais. Queria agradecer, inclusive, os números de likes. Ó, 244 likes. Faltam para 61. 17 likes. Dedo no like para bater 261. E tá faltando pouco mais de 50 e para 300. Eu sei não, hein? Meio de meia. Hã? Sei não, hein? Falando em meio de meia, mais alguém aqui de membro é parceiro, o Igor Oliveira. E é isso, hein, Patrick? Desse jeito, próxima vez que eu for no Brasil, vou levar você para almoçar também. <laughs> tamo junto meu querido outro também que eu vou encontrar na semana que vem o JP Drone, que também é membro e parceiro chegou como inscrito, virou membro, virou amigo também vamos nos encontrar semana que vem mais um almoço para semana que vem tem o Hermanito, que tá chegando nos Estados Unidos, na semana nossa, eu vou almoçar todo dia não, mas o Hermanito é, no... é acho que é semana que vem mesmo com três almoços de pessoas que se tornaram inscritos se tornaram membro virou amigo e tão vindo o hermano dos Estados Unidos só para me ver porque eu, realmente eu sou importante o J Pedrone também o João Paulo vai vir ele que não é daqui né ele mora na cidade metropolitana de Belo Horizonte que esqueci o nome da cidade agora vai vir para cá cidade metropolitana nada ele mora no interior e mais próximo de Belo Horizonte vamos também almoçar e trocar aquela ideia tem o almoço com Daniel de Sala mais um, mais um, esse homem, mano, me levou numa churrascaria aí, meu querido, só picanha, hum, você tá maluco, é picanha, olha, picanha, picanha, não sei o que, é picanha com queijo, é isso, você tá maluco, papai passou bem, né, quer também levar o Patrick, <laughs> tá igual aqueles quadros do, do programa lá do, do Netinho, né, do gugu, né? O Patrick na sua casa. Eu já falei que tem o um Patrick na sua casa, né? Qual que é o Patrick na sua casa? Você me fala se você tem a possibilidade quer receber o Patrick na sua casa. Dependendo de onde você morar, eu vou montar um trajeto para conhecer o Brasil afora ou fora do país, mas fora do país é mais difícil porque o papai, né, ainda não tem as condições de viagem fora do Brasil. Enfim, mas que aí, ó. Eu já tenho estadia em Salvador em Cabo Frio. Em Brasília. Quem mais? Quem mais ofereceu aí? A sua su casa é minha casa, minha casa é sua casa. Patrick Lopes na sua casa, meu querido. E tem também, leve o Patrick Lopes para almoçar. E trocar aquela ideia. E dependendo, a gente leva sempre uma personalidade. No caso do Daniel de Sales, já foi conversado. Já combinei o Leandro Guerreiro estará neste almoço também. É, meu querido. Aqui é assim, aqui é assim. O Flávio Matheus, ontem eu estava em BH, mas foi para assinar a rescisão, tristeza. <laughs> Patrick, você entende muito de bola, parabéns pelo trabalho, obrigado, meu querido Tio Hesk. O Tio que já nos acompanha há bastante tempo, ele também tem um canal no YouTube. Tio Hesk, o nome do canal. Depois eu vou até colocar o link também do canal do Tio Hesk, que amanhã eu vou colocar, para vocês se inscreverem lá, tá bom? No canal do Tio Hesk, que se tornou membro e parceiro, ficou sensacional. Tem mais por aqui... Ainda não mandei um salve para alguém aqui, né? Aqui, ó. Adoro essa música, diz o Thiago Ferreira. Marca uma virada enorme na minha vida pessoal também. Tamo junto, meu querido. Essa música ficou sensacional, cara. Ranieri Nascimento. Se vier alguém pra Inglaterra, também faço o corre pra fazer umas transmissão direto de Londres, hein? Aí, tá vendo? Nosso correspondente diretamente de Londres, o Ranieri Nascimento. Nós tínhamos combinado essa questão na Copa do Mundo, né? Não sei se o Ranieri lembra. De fazermos transmissões, é, transmitindo algumas partidas, e ele, por exemplo, em jogo da Inglaterra, ele estaria ali filmando num bar, algo do tipo, diretamente lá de Londres. É, mas que não sei se é Londres, né? É que a gente imagina, Inglaterra já fala em Londres, mas Inglaterra tem outras cidades, né? Um abraço. O Lucas Vinicius proibir pessoas de trabalharem é coisa de gente podre pequena, não importa quem seja, jamais vamos nos rebaixar esse nível. Minúsculo é verdade. Lei CS, boa tarde, Graco Veloso. Essa atitude das frangas representa o time minúsculos, minúsculo que eles são. O Cruzeiro é muito maior que isso. Sebastião Gonçalves diz o seguinte: Boa tarde, Patrick. Você viu a música comandante do voo do Cruzeiro? para Quito? fez? Ficou da hora. Ele até lançou um araqueta porque a torcida do Cruzeiro já canta, né? Zero! Zero! zero zero a zero. Isso aí, ele só complementou ali o cântico, né? Enfim, mostrou que ele não tem um conhecimento. 14 do goleiro, já adota essa música para a própria arquibancada. Contudo, porém, todavia, foi bacana. Bem engraçadinho aquele comandante, né? Num voo dessa, né? Importância e tal. É até bom para quebrar um pouco o clima. Mas é, é o tiririca do. do do voo fretado, né? Eu achei muito engraçadinho pro meu gosto. Mas foi bom, porque quebra o gelo um pouquinho, né? <laughs> Se eu tivesse falando, eu falava, tá bom, Tiririca. Valeu. Brigadão aí, viu, Tirulipo? Meu Deus, né? <laughs> Chato. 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 Fala muito. Fala muito. Faltam sete inscritos para 8.110 inscritos aí. Vamos passar de... Ó, duzentos e o Ronaldo? 261 inscritos. Inscritos não, né? 261 likes. Agradece aí para nós. Cruzeiro. Já vou colocar até o Super Pix do J. Drone aí para vocês também. Quem sabe incentivar a mandar um Super Pix? Aqui aparece o Ronaldo agradecendo. Mensagem aqui: J. Drone no Super Pix. QR Code. A, a patrocínio, contagem simultânea a latinha mais bonita do Cruzeiro da plataforma na sua tela vovô de seu Lopes, eu dando bem ao vivo, vovô e vovô de seu Lopes enfim, todos nós, mensagem subliminar 6 a 1 e hoje é estreia, eu estou extremamente animado, na adrenalina e parece que eu vou entrar em campo, lembrando, 19 horas a partir disso lá na Cruzeiro Esporte estaremos na jornada esportiva Diogo Medeiros na narração, Eleon nos comentários, Patrick Lopes no comando, na operação, reportando, comentando, abrindo porta para visita, é o Severino da Cruzeiro Esportes. Estaremos lá a partir das 19 horas. Tamo junto, vocês é bobo demais. Seis, né? Aí vocês falam assim, seis é bobo, né? Seis, né? Ai, ah, ai, é. o cabuloso fenômeno. Nós estávamos lá, né? Inclusive a audiência está aumentada, hein? Parabéns, estamos sempre ligadinhos lá no meu irmão Alexandre Dias. Se você não é inscrito, se inscreva lá, cabuloso, fenomenal. Live sempre às 9 horas da manhã e depois a gente inicia para levar depois para nossa referência da plataforma, uma hora da tarde. É João Paulo Big no canal do Zero. Cheguei agora, meu irmão Patrick PVC Azul, na correria, mas presente aqui no like e na resenha. Tamo junto sempre. Boa tarde a todos do chat. Tamo junto. O Adriano. Ah, é que o Ranier falou, né? Lembro sim, claro. o Ranier, falar nisso, você fez um vídeo no seu canal. O Ranieri criou um canal do Cruzeiro, gente. Ficou sensacional o layout, a vinheta, ficou tudo. Só que eu não sei se ele continua alimentando. Ele fez um vídeo de boas-vindas. Eu não sei se ele deu sequência. Depois ele pode até mandar aí para a gente poder divulgar também depois, O Ranieri. Tamo junto, viu? É... Não sei se ele deu sequência. Eu acho que não, senão eu estarei já acompanhando porque eu sou inscrito lá mas talvez de, diante da correria, da demanda, né, tamo junto, meu querido, mas não para não, viu, você tem jeito pra isso, é um cara que me ajudou muito aqui no fechamento Celeste no início, é um dos primeiros participantes do fechamento Celeste, ah, a questão era o horário, né, Raniere lá duas horas da manhã nós fazemos live. É, Lucas Vinicius, a música do piloto ficou sensacional mesmo, nunca ouvi ela antes, achei top, devia eu cantar ela, ela no domingo, né. Usei uma tecla SAP gospel aqui, viu, Lucas Vinícius, Tamo junto. Michelangelo Santana, fala Patricão. As frangas estão pegando pesado com o Diogo devido às derrotas que elas tiveram. Aí feriu o ego, né? Tendo em vista o que, é? que o Betão da rádio GAL Oso, e da mesma forma tem que saber ponderar. É, tem isso, né, meu querido? Quem se inscreveu aí? Carlos EFS. Alô, Carlos, obrigado pela sua inscrição. Tamo junto, meu querido. 8.105. Ah, aqui. Arruma pelo menos mais 6. vamos assim, 6. 6 inscritos para nós passarmos de 8.110 nessa live? Hã? Hã? Arruma em 6 inscritos para o papai. E outra coisa, faltam 30 likes para 300. 30 likes para 300 de likes. Que isso, hein? Vocês estão demais, hein? Tamo junto, mais de 150 aparelhos ligados aqui na nossa live de 11.15. Amanhã amanhã estaremos de volta pós-jogo, já pré-jogo para Cruzeiro e Atlético e depois da vitória se Deus quiser hoje. Se não é inscrito, diz o Henrique Veloso. Pois corra já faça a sua inscrição, ativa as notificações para não perder todas as notícias do nosso Cruzeirão em primeira mão somente aqui, Cruzeiro Querido. Patrick Túlio Pereira, quero te convidar para ir na padaria, eu tô devendo lá, aproveita e me empresta os 50. Aí não, é prejuízo pro papai. Estadia em Patinga, pode colar aí o Flávio Mateus. Cidade próxima da minha, em Valadares, em Patinga. Vou escrever aqui, Flávio Mateus, em Patinga. Flávio Mateus, em Patinga. Então, então eu também tenho uma estadia em Patinga na casa do Flávio Mateus. Tamo junto. O Fernando Moreira tá voando em se quiser conhecer o Mar de Minas, Lagoa da Prata, pode colar. Bem-vindo, Fernando Moreira. Eu tive aí. Não não tinha, não tive nada não tinha aí nada Lagoa Santa, tô, tô confundindo Lagoa da Prata é a mesma cidade do Gão Ferreira Lopes então já tem minha casa lá, mas né para ficar também, né aí eu tomar um café na sua casa aí, meu querido tamo junto, viu, Fernando Moreira o Graco Veloso diz o seguinte, Patrick você não acha que o Lucas Silva deveria deixar de ser volante e jogar mais à frente no lugar do Vital? Tendo em vista que a qualidade dele é muito maior com a bola do que sem ela? Já tenho falado sobre isso. O ano passado, o Lucas Silva jogou como terceiro homem de meio de campo em algumas oportunidades, onde, inclusive, ele foi bem. Só para lembrar, contra o Atlético Paranaense na Arena da Baixada, contra o Botafogo no Mineirão, onde o Cruzeiro empatou por 0 a 0 e o Cruzeiro fez uma bela de uma partida. O Lucas Silva, que naquela partida. Inclusive, foi o capitão que o Rafael Cabral estava suspenso. O Anderson jogou naquela partida. E ele também jogou contra o Palmeiras como esse terceiro homem de meio de campo. O Lucas Silva, desde o início da sua carreira, ele nunca foi um jogador intenso. Logicamente, por ser mais novo, ele entregava mais. A diferença e o diferencial do Lucas Silva que ele sempre apresentou é a leitura de cobertura, que ele teve principalmente quando ele era mais novo, a visão periférica e a qualidade no passe. De achar espaços onde não tem. A idade está passando, ele está ficando mais lento o raciocínio, e como segundo volante, ele já não entrega uma intensidade que necessita ali para quem está jogando. E eu concordo com você: um terceiro homem de meio de campo onde joga o Matheus e tal, seria muito bom. Até falo que hoje, uma trinca de meio de campo com Romero, Cifuentes e o Lucas Silva, justamente para alternar ali o Sifuentes que também gosta mais de jogar. Como esse terceiro homem de meio de campo do que segundo, apesar que também ele joga ali, que é bastante versátil, acho que faria com que o Lucas Silva tivesse mais liberdade, menos responsabilidade de marcação, que é onde ele está pecando, de certa forma. Mas já falei, o Lucas Silva é um cara que, para muitos, não deve ser o titular do Cruzeiro projetando as formações futuras, mas é um cara que agrega demais no banco de reservas do Cruzeiro, porque aumenta ainda mais a qualidade. Ali para o Larcamon em peças, justamente para mudar durante uma partida, por exemplo. O Cruzeiro tem voltado aí com jogadores importantes do DM. Aí que já está relacionado, o Rafa Silva. Daqui a pouco, semana que vem, teremos o Japo e teremos também o Gabriel Veron. Ficaremos só com o Rafael Bilu. O Cruzeiro ganhando peças, encorpando os reforços, ganhando ritmo de jogo. É o Cruzeiro também crescendo durante a temporada. O Lucas Silva, na minha opinião, é um deles. Inclusive, já falei. Ele tinha que ser titular no primeiro jogo da final, falei isso antes da partida, e tem que ser o titular, na minha opinião, no segundo jogo da final, para terminar o Mineiro com aqueles que já estão acostumados, entendem o contexto, as mudanças, sim, que devem ter, que devem acontecer dos outros jogadores que temos no elenco para serem os titulares, a partir do Mineiro já começar a adotar na cabeça e na prática com o treinador. Arcamão. Quem mais por aqui? Adriano Estopa. Gabriel Verão de neno, Para mim, um ataque ideal. Não vejo a hora da estreia do Verão. Verão, cara. Pense bem, bem. 100% saudável. Esse cara vai nos dar bastante alegria. Ele que joga pelo lado esquerdo. Pois serei no lugar do Arthur Gomes. Beber uma aguinha aqui, né, papai? Aí, ó. Felipe Sports Games já me inscreveu. Já se inscreveu lá no canal. Tudo nosso, nada deles. Aí, ó. O link, gente. É porque o canal do Remo lá, do Tel. Mandou ontem 10 inscritos de torcedores do Remo para cá, fora os torcedores do Remo que já são inscritos aqui. Então, por gratidão, tem como devolver pelo menos mais. Nós temos capacidade de devolver mais do que isso. Mas vamos devolver no mínimo aquilo que eles, que eles devolveram para cá ontem de madrugada, 10 inscritos. E vai lá no post, por favor, ao vivo, na última live que foi de ontem, pós-jogo de Remo e Paissandu. E fala assim, vim pela tropa do canal Cruzeiro Querido. Vocês vão ajudar demais em forma de gratidão daquilo que o Theo... Sempre fez e fez ontem, velho. Sem motivo nenhum, fez ontem. Mais de 10 torcedores do Remo. Veio aqui que ele colocou o link do canal Cruzeiro Querido lá. Então vamos lá. Torcedores do Remo, que gostam demais do Cruzeiro, dá moral. E é isso, meu querido. Tamo junto, viu? É, obrigado, viu, Felipe? Obrigadão mesmo. Até colocar sua mensagem aqui na tela. Felipe Souza, Sports Games. Obrigado, viu? Lucas Vinícius, também acho que o Lucas seria mais útil mais ali na frente mas na articulação que na defensiva. Tem qualidade na, no passe que ajudaria muito a fazer essa função. Lucas Inícios diz o seguinte: Barreal, Verão e Dinino, trio de ataque titular. Sensacional, viu? E o Matheus Pereira, Le armando, Eita, meu Deus do céu. Tamo junto sempre, Patrick. Estamos bem na programação, meu irmão. Bora pra cima, é isso aí. Tamo junto. Por onde anda o Henrique? Ele ainda tá recebendo o Cruzeiro? Creio que sim. O Henrique estava até em uma das últimas partidas do Cruzeiro no Mineirão. Se não me engano, contra o Tom Benz. O Henrique que já aposentou, não joga mais e recebe hoje salário pelo Cruzeiro, tá bom? Ele estava na última partida contra o Tom Benz. O Henrique, eu fiquei muito decepcionado com o Henrique, tá? Quando caiu, foi pro Fluminense, depois voltou dizendo, não, não era nem pra ter saído. Saiu pra mim, acabou já. Depois voltou ainda, não era pra ter voltado, não. Perdi totalmente o respeito que eu tinha pelo Henrique. A admiração, sabe? Por todos, praticamente, daquele descenso ali que viraram as costas para Cruzeiro logo após. Estreia na Copa Sul-Americana. Para você, o Cruzeiro tem que ir a campo com 225 votos. Daqui a cinco minutinhos vão encerrar a enquete. Time titular, 26%. Time misto, 63%. Time reserva, 11%. Tudo Pereira, só brincando contigo, Patrick. Grande abraço. Tamo junto, meu querido. Tamo junto. Bom dia, patricão Cabuloso sempre. É o nosso querido Stefano Souza. Stefano Silva. Não sei de onde que eu tirei Souza. Vitor Macedo, direto de New York, New York. New Jersey. Estados Unidos. Te acompanhando, parabéns pelo seu trabalho. Um abraço. ao Vitor Macedo, um abraço para você, meu querido. Diretamente dos States, hein? Tamo junto. O Eduardo Lourenço diz o seguinte: Imagina o Cruzeiro colocando o time reserva e ganhando de 3x0. finalizando a semana fazendo mais 3 a 0 nas frentes A ah, hashtag me deixa. Cenário <laughs> ideal, né? Lucas e Eduardo Lourenço seriam feitos até para dar uma alavancada nos sócios torcedores. Daria ânimo para o resto da temporada. Olha o Cauã Vitor, salve Patrickão. Gitem. tem, hein? Simbora lá, bestia. Simbora, meu querido. Faltam 22 inscritos, hein? 22 inscritos para nós batermos 8. Oh, 22 inscritos, não. 22 likes para a gente passarmos já de 300 likes. Dedo no like quase 150 aparelhos ligados. Outra coisa. Inscreva aí no canal Tudo Nosso, Nada Deles, Torcedores do Remo. Em forma de gratidão. Quero no mínimo 10 inscritos cruzeirense lá e comentando no último no último vídeo ou na última live, que foi ontem, pós-jogo Remo e Paissandu, Vim pela tropa do canal Cruzeiro Querido. Para ele verificar que viemos daqui. Em forma de gratidão, que hoje na madrugada ele mandou 10 torcedores. Colocou o link do canal Cruzeiro Querido lá na live dele. E simplesmente, fora os torcedores do Remo que já são inscritos, que ele já fez isso outras vezes em forma de amizade mesmo, cara, então sim, o canal dele tem 15.700 inscritos, vamos no mínimo 10 lá, 10 Quero ver os comentários de vocês lá, vim pela tropa do canal com o senhor querido, na live de ontem, o último pós-jogo, Remy do, beleza? Neiva Martins, boa tarde, Patrick, toda a nação do celeste, vamos hoje, hein, buscar uma vitória na Sul-Americana, se Deus quiser, o Henrique Veloso falou assim, bacana isso, gratidão... Eduardo Lourenço falou, Barreal dá uns passes muito bons, ele é diferenciado realmente com a bola no pé, meu querido. Mas alguém aqui que eu não li a mensagem e eu deixei de ler? Deixa eu ver aqui, o Harrison Pimenta Miller, Universidade Católica, 0 Cruzeiro 4. É, meu querido, lá a bestia faz tremer os rivais, diz o Bruno Guimarães. Duda Vlogs, boa tarde, Patricão, boa tarde, Duda. Raposão azurra também aqui. É não tenho certeza, mas acho que o Cruzeiro nunca perdeu na altitude. Já perdeu o Real Potosí. A primeira lembrança que já vem de altitude é o Real Potosí. O Cruzeiro perdeu, né? É... Por 4 a 1 né? 4x1. É... Já é uma primeira derrota na altitude. Mas lá é Bolívia, 4.800, né? Em Quito, 2.800. É quase menos da metade, né? Ainda não é. É, enfim, tamo junto. Acho que eu li todos, né? E mandei um salve pra todos aqui. Tamo junto. O Igor Oliveira, hoje tem programação completa: 16, 18, sub 17, 6 e 20. Como é que é? 4? Que eu não entendi. 16, 18, sub 17, 18, 20. O secador vai estar tá ligado. E pra finalizar, tem jornada. Ah, tá. O jogo do sub 17 é 7 e meia, hein? Sete meia da noite. É, tem lá o, o Caracas da Venezuela. Enfim. Magnaldo Caetano perguntando se tem notícias de Japa, Gabriel, Verão, Rafael Bilu, João Pedro. João Pedro o Mineiro vai ser reintegrado ao elenco do Cruzeiro. Teve o contrato renovado. Japa e Gabriel Verão volta na semana que vem a fazer os trabalhos de transição de fisioterapia. E também parte física, eu acho que o Gabriel Verão já está até fazendo. E o único que vai ficar aí mais um pouquinho é o Rafael Bilu, que deve ter ali mais ou menos por volta de quinta, sexta rodada disponibilidade para reestrear com a camisa do Cruzeiro. É exatamente reestrear, né? O Eduardo Lourenço, ele pega demais, ele pega, ele pega bem na bola demais. Tanto que concorreu ao Puscas com um gol de fora da área, é verdade. O Real concorreu ao Puskas, né? Um golaço lá pelo Cincinnati, o time no qual ele atuava lá nos Estados Unidos, um golaço. É diferenciado na batida da bola, viu? O menino vai dar bastante alegria a nós, se Deus quiser. Faltam 14, 14 likes para nós bater 300 de likes, hein? Dedo no like aí, meus queridos. Ó, oh, 8106. vocês Faltam... conseguem quatro inscritos para nós passarmos de 8110, não, cinco inscritos? Vamos aí, meu querido. É, olha o Gui Mercedes aí, ó. Membro e parceiro. Boa tarde, Patriqueira. Bom demais? Hoje é 1x0 pro cabuloso, se Deus quiser. Tamo junto, meu querido. Ô, Gui, você não joga cartola, não? Você que é membro parceiro, tem prioridade, tem possibilidade, melhor dizendo, caso queira, de participar da Liga do Canal Cruzeiro Querido no Cartola, tá bom? O campeão vai receber um bonezinho do canal Cruzeiro Querido, ó. Estamos lá juntos, tá bom, Gui Mercedes? Que eu acho que o Gui nem tá no grupo. Depois vai lá na comunidade do YouTube, vocês que querem entrar. Eu me chamo no WhatsApp, quem tem, ou no Direct. Eu adiciono lá no grupo se quiser, beleza? E tem agora a liga do canal. É, no Cartola para membro e parceiro. E você não é membro e parceiro, e por quê? Ah, vocês vigiam, né? Tamo junto, Gui Mercedes. O Igor Oliveira, membro e parceiro. Disse o seguinte, esse tem um time lá no Cartola. Teve contra o Gacilasso também, né? Acho que era altitude. É lá no Peru. Já é uma atitude mais amena que Equito, Mas eu não lembro quando, quando o Cruzeiro jogou lá e quanto que ficou, não. Vamos encerrar a enquete? Faltam 10 likes. 10 likes para a gente bater trezentão de likes, hein? Sensacional. Cruzeiro vai em busca de reforço ainda nesse estado do meu, meu amigo Patrick. Lembrando, hein? Vou metade do Agnaldo. A janela para jogadores sem contrato. E para jogadores dentro do Brasil, está aberto desde hoje até o dia, se não me engano, 17 de abril. O Cruzeiro talvez pode ser que busque um ou outro reforço dos destaques dos estaduais, lembrando que o estadual termina neste fim de semana, tá bom? Então vai ter muitas movimentações, tem times que já contrataram destaques dos estaduais... Flamengo já acertou com o centroavante do Nova Iguaçu, que inclusive tem feito a final com ele, entre outros, né? O Palmeiras levou o Rômulo do Novo Horizontino, Estou batido na tecla do Rômulo aqui, ó, meia esquerda também, meia direita, nossa, até me perguntaram, Patrick, quem tem aí no mercado que pode ser um substituto do Matheus Pereira? Lógico que não há altura. Eu falei, gente, tem um Rômulo do Novo Horizontino, camisa 10? Esse menino já tem destacado há bastante tempo, ele é muito bom, meia rápido, joga pela meia direita como um com o Matheus Pereira tal, o Palmeiras foi lá e buscou o menino. Inclusive, ele jogou contra o Palmeiras já acertado com o Palmeiras, né? Na semifinal do, do Paulista. Enfim, pra você ver que a gente não tá tão errado assim, né? Mas, enfim, é... Então, pode ser que o Cruzeiro faça uma contratação ou outra aí de algum destaque do estadual, enfim. Mas é isso, vamos aguardar. Até dia 17 de abril, 20 de abril, agora eu tô na dúvida. Quando que a janela fecha aí? Mas, enfim, vamos aguardar. Atacante Teves Gustavo Zago joga muito, meu amigo. Ontem, inclusive, né, o Teves jogou contra o Fluminense no sub-20. Gustavo Zago, não sei se entrou na partida. Cruzeiro foi atrás do ponto direito, Iago, do Nova Iguaçu, meu amigo. O Flamengo fechou, inclusive, com o centroavante do Nova Iguaçu, que eu esqueci o nome agora. Deixa o like para fortalecer. Vamos ajudar o PBC Azul e canal Cruzeiro Querida a alcançar as metas. Estamos aí em busca dos 300 likes. Vamos que vamos. Perdemos 2x1 na estreia da Libertadores contra o Real Gacilás, tá vendo? Em 2014. E vocês são demais e me ajuda aqui também no canal. Dois inscritos sem que isso. Enquanto eu tô encerrando a enquete, vocês vão conseguir mais dois inscritos pro papai. E vamos encerrar então, ó. Estreia na Copa Sul-Americana. Para você, o Cruzeiro tem que ir a campo como time titular, até então 27%. Time misto, 63%. Time reserva, 11%. 235 votos. Deixa eu ver se eu consigo encerrar por aqui. Eu não vou conseguir encerrar por aqui. Vou ter que encerrar pelo celular, como sempre, né? Eu vou encerrar a enquete agora. Vai aparecer para vocês aí o resultado, meus queridos. Enquanto isso, mais três inscritos aí para nós bater 8.111. bora, bora. Deixa eu ver aqui, ó. Encerrando por aqui agora a nossa enquete, meus queridos. o que, que eu fiz aqui, Jesus. Acho que dá M aqui, tá? Ela não apareceu para mim. Aí ficou difícil, vou ter que fazer isso aqui, ó. Quer ver? Aí, ó, 8110 aí, vocês são demais, hein, velho. Eu dou um, uma prova para vocês, vocês executam na hora. Aqui, ó, vou fechar por aqui, ó. Encerrar a enquete. Aí, ó, acho que agora eu encerrei. Deixa eu ver se apareceu aqui. Tive que voltar lá no YouTube para encerrar por, por outro lugar que eu não consegui. Encerrou e encerrou, né? Aí, ó. Esse, essas porcentagens do YouTube, faz a cálcula aí pra você ver. Não dá 100% nunca. Time misto, 62%. Time titular, 26%. Time reserva 10% em 238 votos. Tamo junto. Batemos 300 de likes aí. Ronaldo, eu acho que nós batemos, hein? Acho que nós batemos, hein? Deixa eu ver aqui, ó. Ó. Cadê o Ronaldo? Olha, 8.111, hein? Cadê Ronaldo? Agradece aí, meu querido. Duas vezes ainda. É isso aí, obrigado, viu, gente? Batemos, ó, 300 de likes e também batemos mais de 8.110 inscritos. Vocês é assim. Eu dou a prova. Dou... Vai, meu querido. E vocês conseguem né, efetuar aquilo que nós pedimos. Tamo junto. É, quem mais por aqui? O Gabriel Gonçalves, boa tarde, Patricão. Hoje é uma boa oportunidade de ver o Barreal em campo e dar minutagem aos atletas. Falamos sobre isso. O Barreal tem que ser o titular. Patrickão, tendo visto que o Barreal tem uma boa performance em bola alçada, alçada na área, eles poderiam colocá-lo como batedor oficial de falta. Essa questão de dois para bater a falta não estava vingando a é verdade, e eu creio que ele se tornando titular, hoje vamos poder já ver o Barreal assumir a responsabilidade das bolas paradas. Rubens Almeida, 21, tem toda a condição de substituir Matheus Pereira, só ter a oportunidade vai surpreender. Quem não acredita? O Vitinho é um grande potencial. O Cruzeiro, inclusive, já renovou com ele. Acho que ainda está em processo de maturidade. Já para substituir o Matheus Pereira e dar conta do recado nesse primeiro momento, eu acho que é muita responsabilidade num garoto que ainda está sendo lapidado, mas é um menino que vai nos dar bastante alegria. Tamo junto, meu querido, oh, Obrigado, hein? são demais! Mais de 8.111 inscritos, agora 112. Sensacional! 310 likes batido, obrigado. Amanhã estaremos de volta nesse mesmo horário aqui no canal Cruzeiro Querido, às 11h15 da manhã. Patrick Lopes90, deixa o seu placar lá no post que eu fiz, que eu vou fazer o apanhado para ver quem acertou o placar. Amanhã eu posto, beleza? Outra coisa, vai nesse link aí, se inscreve lá no Tudo Nosso Nada Deles, Torcedores do Reino que mandou 10 inscritos aqui por gratidão e a gente vai devolver por gratidão no mínimo 10. Vai no último post, na última live, que foi ontem. Se inscreve e fala. Vim pela tropa do canal Cruzeiro Querido, vou deixar uma mensagem lá também. Todos que deixar comentário lá, eu vou curtir, beleza? Além disso, hoje às 7 horas da noite, estarei na Cruzeiro Esporte, Jornada Esportiva, Universidade Católica do Equador e Cruzeiro, comigo, Diogo Medeiros e Diego de Leão, conto com você. Até amanhã então, 11h15, até daqui a pouco, 7 horas da noite. Muito obrigado por todos os mais de 300 likes e mais de 8.110 inscritos. Tamo junto, já profetizando comandante na área ali de Neno, e hoje tem gol do Cruzeiro, também não vai ter do de Neno, mas vai ter de outros, com uma bela vitória, se Deus quiser, tamo junto, um grande abraço!